Ok, então, bom dia a todos. Hoje vamos falar de OpenCV. Continuar a falar de OpenCV. Vocês tinham ficado com alguns exercícios para fazer em casa. Espera lá que estou com isto cortado. Este não era suposto ser aqui. Esse aqui. Então, nós estávamos na parte 5, salvo erro. Vocês tinham ficado para casa com o exercício 3, ok? Um exercício parecido com aquilo que fizemos, que é aqui este 3 aqui. E que começa a ensinar não só o processamento de imagem com o OpenCV, mas também a utilização de parte de componentes de gráfica, do género sliders, carregar em teclas, callbacks de rato e por aí fora. E já falamos um bocadinho disto, só para vos dar o big picture. A semana passada fizemos a apresentação do primeiro trabalho, agora o próximo milestone é no dia 2 de outubro, portanto, 2 a 2 semanas, temos o trabalho 2 TSE, ok? O trabalho 2 vai ser em OpenCV. Vou-vos dar umas dicas sobre em que é que consiste o trabalho 2. Ele ainda não está aqui online, portanto, eu vou procurá-lo aqui nas suas câmeras. Ah, está aqui. Ok. Então. O trabalho vai consistir no seguinte, eu não sei se já vos mostrei, acho que já vos mostrei a semana passada. Eu acho que tem aqui um vídeo mais à frente, está aqui. Portanto, basicamente, vamos ver o que é que o Uber faz. Não dá para passar. Não. E acho que ainda quer que eu veja outro. Eu tenho que resolver isto. Ok, então a ideia é que nós conseguimos desenhar mostrando um objeto de uma determinada cor que vai ser seguido. Portanto, o seguimento do objeto é processamento de imagem, é a parte do OpenCV que estamos a aprender, e a parte do desenhar a posição onde está esse objeto depois de uma tela branca é, digamos, a parte mais visual, mais de interface. Este trabalho não é muito difícil também, é um bocadinho mais difícil do que o anterior, mas não é nada do outro mundo. Por isso, é daqui a 2 semanas para entregar. Eu vou já lançar, provavelmente hoje, os grupos e o enunciado, que é para vocês poderem começar já a trabalhar se quiserem. O ideal era isso, ou seja, eu dou-vos 2 semanas e por isso queria dizer já quem são os grupos para vocês poderem começar já a trabalhar. Se eu ia dizer mais qualquer coisa. Ah, assumam que o enunciado ainda não é a versão final, porque mais uma vez eu posso dar alguns toques durante o fim de semana, só para não ser exatamente igual a anos anteriores. Acrescentar mais algumas funcionalidades, mas se calhar nem isso vou fazer, porque este já tinha algumas mais difíceis, funcionalidades mais difíceis.
Lanço-vos também os parâmetros de avaliação, é exatamente igual ao trabalho anterior, nada do outro mundo, ok? Portanto, a ideia agora é nós fazermos entre esta semana e a próxima, que são as 2 semanas, digamos, de preparação para o trabalho prático, o que nós vamos fazer é exercício do conceber. Acabamos o exercício 3 desta parte 5 e depois temos já aqui online a parte 6, que tem, adivinhem lá, mais o conceber, ok? Portanto, neste caso, como é que se adquire um vídeo e este tipo de coisas. Okay? Depois tem aqui um exercício engraçado que podemos já falar mais daqui a bocado, que é um desafio para esta semana. Quem quiser fazer um desafio pode tentar fazer, ou mesmo nesta aula, se calhar ainda vamos ter tempo. Pronto, dito isto, só para vocês terem uma big picture, vamos passar à parte 5, exercício 3, que foi onde ficamos na aula passada, bem? Aliás, vocês era suposto terem olhado para isso. Quem é que tentou fazer? Quem é que tem algum tipo de ideia sobre o assunto? Diga, Gonçalo, está aí a levantar o dedo, Sim, é dizer que eu não consegui fazer o não está? Não conseguiu fazer um? último. Ah, o último. Ok, mas outros conseguiu? Sim. Então mostre-nos lá. Portanto, o exercício era para fazer uma interface gráfica, usando o PCB. E este primeiro exercício, mostre-nos lá como é que você fez, o 3A. Ainda está ligado? Nada que está. Você tem alguma coisa a ver com o David Ornell? Não. Não? Está agora? Conheço. Há um aluno que é David Ornell? Portanto, a primeira ideia é nós conseguimos mudar aquele limite de finalização que usamos nos exercícios anteriores, no exercício 2, mudá-lo dinamicamente através de um slider. Vamos ver como é que o Gonçalo fez. Ah, entretanto, vou ligar-me aqui, que é depois de certeza que vou querer anotar coisas. Esse foi o Okay. Acho que ela vai ser puro. Por que é que você põe o terminal à esquerda e o código? Pronto, então, a minha sugestão é: se você faz as coisas sem uma lógica por trás, faça igual a mim. Porque eu tenho sempre uma lógica por trás e 20 anos disto. E, por exemplo, você programa e depois executa. E escreve da esquerda para a direita, por isso é que eu ponho ao contrário. Se você disser, não, é assim que eu gosto e presta muito a seguir, tudo bem. Se for só porque sim, faça como eu faço, mais vale. Ok, então temos aqui a imagem original. Depois temos a imagem dinamizada e um slider. É isso aí, não sei. Sim, acaba. Portanto, a única coisa que era preciso preencher, se bem me recordo aqui neste exercício, era preencher a callback, não é? O resto estava feito. O que é que você fez na callback on drop? Quando eu digo callback, callback é uma função, já agora. Callback é uma função que se escreve no Python, uma função normal com def, o nome da função, abrir parênteses, blá blá blá. Mas que é uma callback porquê? É uma função que não é chamada pelo nosso código, ou seja, não há nenhum sítio no nosso código que nós vamos dizer executa esta função. Antes é chamada por bibliotecas que chamam essa função quando ocorre um evento. Esse evento pode ser quando é recebida uma mensagem por USB, quando é recebida uma mensagem internet, quando alguém carrega no rato, quando outra coisa qualquer. Neste caso, são callbacks de quando alguém carrega na tal barra, no tal slider. Isso é Diga, uma diga. coisa que tem que fazer do que é isso, não é uma coisa que já existe. Essa Você tem que implementar a função, mas dizer que é de raiz é capaz de ser um bocado demais. Porquê? Porque, na verdade, as bibliotecas do OpenCV já estão à espera que essa função tenha um formato especial. O que é que quer dizer um formato especial? Quer dizer um cabeçalho. Ou seja, elas estão à espera que a função tenha o um nome que você quiser, se não está especificada, mas tenha um número de argumentos e tipo específico. Ok?
Porque se já alguém escreveu, antes de você sequer estar a programar, se já alguém escreveu para as bibliotecas do OpenCV um código que diz assim: quando alguém mexer no rato, é para chamar esta função do Gonçalo. Mas a função do Gonçalo não estava escrita. Então a pessoa que fez isto no OpenCV, que disse foi: e a função do Gonçalo vai receber estes parâmetros. Ok? Portanto, estes parâmetros já estão pré-definidos e isso chama-se, digamos, o cabeçalho da função. Eu pergunto isso para a função create try claro, não está a ser identificada no código quando eu escrevi. Está a funcionar, não está a ver, mas, por exemplo, não vou fazer o autofill. Mas isso é uma coisa completamente diferente daquilo que estamos a falar. O que isso quer dizer é que no seu sistema, quer dizer, no terminal, quando você corre o programa, o create try while ele conhece e está tudo bem. Certo. Mas no VS Code ele não está a reconhecer. Quer dizer que o VS Code não está a reconhecer as bibliotecas do OpenCV. Mas isso é uma coisa ao lado. Como é que se resolve? Não sei bem. Nunca percebi muito bem como é que se resolve. Eu às vezes consigo, às vezes não consigo Eu resolver. pensava que era a opção. Acho que não. Acho que não. Como é que você está a chamar o VS Code? Como é que o lança? É, pelo terminal. Pelo terminal, ok. Então, se é pelo terminal, em princípio, devia reconhecer. Pronto, mas então, a minha pergunta era o que é que você tinha posto naquela callback e. Estamos no threshold, Oh, exatamente. tem lá a imagem e tem um valor que é variável, Exatamente. que entra quando na função man, quando estou a fazer o create track agora, está à espera Do top. do. Sim, ele vai ver a função on track agora e vai estar a mexer neste valor, no volume. Ok, exatamente, pelo mestre do valor. Mas quer dizer que essa variável val foi usada no main, na função main, e também na função onTrackBar. Como é que uma variável pode ser usada em duas funções? Neste caso é global, definia lá em cima, e Ok. como o val está como leitura, não precisei pôr global val no background. Sim. E eu já digo isso no enunciado, não digo. Essas coisas todas eu explico no Diz enunciado. na próxima, No diz a próximo ti capítulo. fazer Só também. para a malta perceber, não sei se alguém está a não perceber o que eu estou a falar com o Gonçalo. Se não perceber, diga agora sem problema nenhum. Mas convém dizer, porque senão vai andar a patinar. Toda a gente percebeu? Pô, malta andou mesmo a estudar os guiões, não acredito. A sério? Pronto, então se perceberam, avançamos. Isto, Gonçalo. E o próximo, você tem? Ora, o próximo era para fazer o quê? Deixa-me ver. Portanto, a ideia. Eu não Ah, vou na aqui verdade, agora. o próximo é o 3B, não é? Ah, era fazer isto com. Exato, com o parcel. Como é que você. Faça aqui à nossa frente, ou Este é seja. o problema, eu fiz, porque eu não sei como é que ele está a funcionar. Este está a funcionar, mas depois no último, não percebi muito bem como é que essa função funciona, não podia aplicar. Então, mostre lá o código. É o que é que realmente. Este é o código já com o parcel? Sim. Onde é que está o parcel? Está ali. Vem. Então. Sim. Portanto, este partial o que faz é permitir chamar uma função de forma parcial. O que é chamar uma função de forma parcial? É chamar uma função, dando-lhe já alguns argumentos que já estão pré-especificados que vão ser com este valor, enquanto que outros ainda são para preencher. Ou seja, por exemplo, tal como eu disse há bocado, a função onTrackVar do OpenCV vai precisar do argumento 1, do argumento 2 e do argumento 3. Ok? E nós, pronto, uma vez é do OpenCV, eu vou chamar aqui CV on track bar. Foi aquela que as pessoas lá do OpenCV fizeram. O Gonçalo decidiu fazer uma coisa diferente, fez assim, Gonçalo. E disse on track bar. E pôs aqui o argumento 1, o argumento 2, o argumento 3, que são aquelas que eram ali precisas, mas ele também quer mandar uma coisa só para chatear, que é uma imagem qualquer. Um quarto argumento. Na verdade, não existe na versão original, ok? Só que, quando nós vamos fazer a configuração desta chamada, ou seja, nós temos que no código dizer em algum sítio, quando ocorrer o evento X, chama a função Y. E isso está a ser feito na linha 23, quando se diz create track bar. É ali que nós dizemos, quando alguém mexer naquele slider, que ele chama track bar, chama a função on track bar. Mas, então, o Gonçalo, portanto, quando nós fazemos o CV 2.createTrackBar. O que nós vamos dizer é: olha, quando ocorrer o evento, chama a função.
E se fizermos assim, está tudo bem. Chama aquela função, está tudo bem. Essa é a função canónica, aquilo que exatamente o francês estaria à espera. E funciona sem problema nenhum, foi aquilo que ele fez no exercício anterior. Só que nós agora não queremos fazer isto. Porquê? Porque queremos que esta função create trackbar, na verdade, chame a função do Gonçalo. Porquê? Opa, porque tem que lá estar uma variável extra, que é o valor, e adiante. Só porque sim, se quiserem. Só porque dá jeito, ou porque não se quer, neste caso, o exemplo era porque não se quer ter uma variável global, que é o val, e, portanto, aqui ali, na verdade, é o val. Tem que entrar. Então, nesse caso, o que nós fazemos é usar o partial. O partial o que faz é, nós aqui, em vez de dizermos, olha, vai chamar a parte vermelha, nós dizemos, vai chamar um partial da parte vermelha, eu vou pôr aqui a parte vermelha, que é o Gonçalo on track bar. O que é que isto quer dizer? Quer dizer, chama a função vermelha do Gonçalo, mas especifica já que a variável i vai ser igual a qualquer coisa. Ok? Portanto, o que nós estamos aqui a dizer é, deixa-me apagar esta setinha. O que nós estamos aqui a dizer é o seguinte. Este CVCreateTrackBar vai apontar para esta aqui, na verdade. E esta o que é que faz? Cria uma versão da função do Gonçalo, que é uma versão reduzida, que é uma versão onde só três argumentos, o A1, A2, A3, é que estão livres, e o I já está definido e é o valor tal. E uma função onde só os argumentos A1, A2, A3 é que são precisos, é exatamente igual à função original que nós precisamos. Por isso é compatível. Estão a perceber? Pronto, é isto que faz o partial. Não sei se ajudei alguma coisa, ou se a sua dúvida é mais de sintaxe. Agora que pensar, quando consegue ver o código, estou para lá a imagem, mas não se chama a variável foco. E agora eu penso que para mim isso é porque é um valor de leitura e não na escrita, certo? Neste caso, sim, porque você não precisa. É assim, não é bem assim. Na verdade, você aqui conseguiu não precisar partilhar o val entre o main e o onTrackBar, porque perdeu uma funcionalidade. Qual foi ela? Volta ao código anterior. Ora, repare, você aqui pôs val. Fechou. Ai, não, pôs aqui zero. Está bem. Ora, lança o seu programa, este programa aqui, por favor. Mostro lá o. Oh, ok, não mexa, não mexa no slider. Começou, ops, começou em zero. Olá, bom dia. Sim. Mas eu queria começar em 128, queria uma variável. Pronto. Então, ok, então queria lá uma variável chamada val, já agora. Pode pôr aqui o val. On track parse. Porque ela chama a função. E põe já lá um valor de 100 e ele começa com 100. Só que no trackbar Não começa. sei, mas não funcionou. Ele começou com o track bar em Z. Não, funciona, mas no Gen em si não está a mostrar isso. É isso que eu estou a dizer. Ah, então meio que funciona. Sim. Está bem. Para mim, ou funciona 100% ou não funciona. Se Certo. não funciona, cobra desde 0 até 99,99%. Certo. Mas sim, Ou então. seja, o que nós podíamos fazer aqui era, por exemplo, garantir, e aqui começamos com o val, eu acho que você aqui podia pôr, no create trackbar não dá para ver a posição do slider, acho que dá, procurei no aparecer. Queria ver qual era a posição do slider. Vamos slide ou Procurei ah, no. ok, já sei. Acho que aquele zero podia ser É o o val. one track plus. Ah, exatamente, procura na net. Não, isso, você está aí para um sítio diferente. É CV trackbar, talvez. Ah, pois, está bom. É esse aqui. Deve ser o 7. Ah, certo. Não, mas nem. Ah, já sei. Que é até para ler, Sim. até para escrever.
Isto é código C++. Isso Tem ali aqui foi Python. professor pronunciou até. Mas tem ali Python, olha para isso. Mas aqui acho que não tem aquilo que está a dizer. Mas... Ok. OpenCV. Pronto, é isso. Ok, vou É ter isso mesmo que novo nós queremos. a janela e a posição. Esses são os gets, não é isso que nós queremos. Está ali. Ah, tá aqui. Isso. Pila aí. Ok, então nós temos uma variável chamada val. Já agora. Aqui, tem que ser. Tem que ser onde? Parece que é depois Pois, daqui. tem que ser depois, exatamente. E já agora podia ter chamado aquela função que é predicado por coerente, ou seja, você tem o slider na posição val e já correu uma vez e mostra o resultado da imagem threshold com o slider na posição val. Fazer para manter isto que tinha antes. Sim, mas a mim faz mais sentido pôr isso abaixo. Porque não faz diferença, a mim faz muito mais sentido fazer assim. Já agora aí não. Ou seja, você cria a track bar, põe a track bar no sítio e depois é que chama. Não faz sentido. Criar a track bar, chamar a função e depois pôr a track bar no sítio. Ok, agora sim. Desculpe, eu sou um bocado chato. Não, não, não. Pronto, então isso aí em vez de 100 é val. E depois tem que mudar o tamanho da janela e por aí. Eu queria track bar, eu não percebo aquilo. O que é que você está por ali no queria track bar? Está um bocado estranho para mim. Isto aqui, Sim. eu vi no site praticamente, faz a mesma coisa do que mostrar de 0 a 255, os valores a trocar, mas isso aí foi no nome, a trocar os valores. Isso não quer dizer que a track bar vai mudar de nome? Não, sim, quer dizer que vai trocar o nome. É, se você começar com o valor 100, ele é, track, é o threshold X100. Exato. É. É, era só para experimentar. Pois, mas não convém mudar de nome essas coisas. Não, ok. Então. Tem que ver se Isso, a sua janela chama-se que é original, não é? Não. Não, é lá em cima, é o window name. E há aqui outra coisa muito estranha, que é... Repare, você mostra a imagem, depois cria a track bar, e depois põe a track bar no tipo. Mas a imagem que você mostra chama-se original. Não, isso aqui é a imagem Ah, é original outra, e depois perdão. ela está a ser. Mais uma vez estamos a fazer coisas misturadas. Certo. Primeiro, na linha 28, criamos a janela do threshold. Depois vamos mostrar a imagem original. Depois vamos pôr uma track bar na imagem do threshold. Está a ver a confusão? Ou seja, modular isso para outro sítio, que assim já fica melhor. Ok, pode ser, tudo bem. Desde que não seja no meio de um pacote de coisas que faz ficarem juntas. É a imagem original que foi apresentada ao seu prefeito. Ok, pronto. Então agora você tem ali o CV track bar. Deixa o set window name val. O val começa a zero, põe a começar em 200, por exemplo, lá em cima. Na linha 8. Eu queria 200, que é para se notar bem a diferença. E agora você põe ali o track bar na posição val e tem que pôr na 37, chamar a função com o 200. Com o val, perdão. Ok, então, experimente lá. Sim. Já começamos a 200. E mexa lá a ver se se mexe. Ok, pronto, já está. E agora, o que podemos fazer? Agora imaginem, o que nós queríamos no próximo exercício, pode fazer uma cópia deste? Em mais de exercício 2, segunda tentativa, coisa do género. Assim dá para perceber bem o que parte.
Você não põe uma pasta por exercício, põe tudo aqui. É parte 5 e depois que esteja relacionado. Depois vai ser um bocado complicado, nos próximos que vem para a frente. Começam a complicar e. Não, pera. O que você quiser. Ok, então e agora? O que nós queremos fazer é, com aquela conversa de pasta, não sei se vocês se lembram, mas está aqui de volta, acho que. Ah, está aqui, exatamente. Com aquela conversa de pasta, nós queremos poder chamar uma função que tem mais coisas. Ora, então a nossa função vermelha, a tal Gonçalo Home Track Bar, vai ser aquela da linha 12. Você já está a escrever, espera lá, antes, pensa antes de escrever. Exato. Aquela da linha 12, comece por aí. Qual é a função que eu preciso? Ou seja, eu vou ter uma função vermelha que é diferente. Ok. O que é que você precisa mais na função? O objetivo é não ter variáveis duais. Ou seja, o que tem que pôr é. Já tem esta, que Já é tem igual. val. E tem que pôr o ímã direito. Exatamente, falta mais esse. Ah, e já agora o window name também, não é? Começo com o val primeiro e ponho à direita, exato. Ok? E o window name. Pronto, então basicamente a sua função vermelha, na verdade, precisou de três coisas extra, que foram o val, o image grey e o window name. Que não estão mapeadas na coisa original. Ok, pronto. Agora, próximo passo. Isto foi tudo para tirar as variáveis do globais. Portanto, tira as variáveis do globais. As variáveis passam a estar dentro do main. Normalmente estão numa parte de inicialização do main ou coisa do género. A inicialização costuma ser próximo do início, ou seja, o menos ou aí ou logo a seguir ao arco parcel. Então, basicamente, fino valores. Copy-paste. Você não viu? Não. Ah. Pronto. Ou seja, basicamente nós temos três variáveis com o mesmo nome das globais, dá para cá. Só que agora não são globais. Porquê que não são globais? Porque estão declaradas dentro da função, já agora pode apagar aquilo da linha 26, estão declaradas dentro da função main e, portanto, são variáveis da função main, não são globais. Só que agora, se não são globais, quer dizer que a função onTrackBar não as pode ver. Nós, quando na função onTrackBar, na linha 9, escrevemos threshold igual a cv2.threshold imagegray, ele vai dizer, ah, não sei o que é o imagegray. Ou melhor ainda, na verdade, ele sabe o que é o imagegray porque é dado como argumento. O que vai acontecer é que quando o OpenCV estiver a chamar a função onTrackBar, vai dizer assim: espera lá, a minha função onTrackBar. Não recebia, não estava feita, não estava desenhada para te dar mais três argumentos extra. Ou seja, é o tal conflito entre o amarelo e o vermelho. Okay? A função original não tinha aquilo. Então nós temos que usar o tal partial. Vamos criar esta versão azul, que é o partial. Depois, com o nome da função, que é o onTrackBar, agora sim é que você pode escrever partial, onTrackBar, e o primeiro argumento é só o nome da função. Portanto, você tem que ler vírgula. E agora? Vai pôr cada um daqueles argumentos. Portanto, escreve val igual a. Mas como o Val era leitor, como o outro, não é preciso pôr na Ah, mesma. não, o val é dado, sim. O val acho que é dado, exatamente. O val não precisa de pôr, porque se é dado automaticamente à função. A função amarela, ao fim e ao cabo, a canónica do OpenCV, dá o val automaticamente. Você só precisa de acrescentar o imagegray e o window name. Então, como é que eu Imagegray, que é o nome do argumento. sim, eu acho que poderia imaginar. Imagegray, que é o nome do argumento igual a. Só vai pôr Não. no Val. Não, porque você vai escrever imagegray igual a. Ah, ok, tu. Quando fica confuso, né? É isso que eu estava a dizer para ficar assim. Olha, uma coisa que está a confundir é que nós temos que andar para a direita e para a esquerda. Portanto, faça ali uma vírgula quando começa o partial. Uma vírgula não, uma mudança de linha. Quando faz o partial. Senão. Quanto tempo não? Ali quando faz o partial, antes de começar o partial. Sim. Enter. Entra. Sim. Ah, ok, então fica. Pronto, agora estamos melhor. Então, o que você vai dizer é: chamas esta função onTrackBar e depois alguns argumentos que eu te vou dizer pelo nome quais são vão ter este valor. Ou seja, o imagegray vai ser igual. Imagegray, o primeiro quer dizer o nome do argumento, ou seja, este primeiro imagegray que está aqui, quer dizer o nome deste argumento, vai ser igual ao segundo imagegray que está aqui, que quer dizer a variável imagegray do main. Pronto, E agora continua, falta-lhe o tamanho do window name.
Aqui quer que faça na mesma linha ou também faça enter para ficar Não, aberto? mais para organizar era estarmos a escrever já para a direita e não estarmos a encostar para a esquerda. Sim, É só a lógica de você não consegue compreender uma coisa complexa, que é o que isto é, sem olhando para um buraco da fechadura. Se você olha para um buraco da fechadura e só vê um bocadinho cada vez, não nos chapamos. Só por uma questão de estilo. Esta parte aqui normalmente não tem espaço igual espaço. Normalmente está tudo colado. Não me pergunto porquê, mas costuma ser assim. Só neste caso, normalmente tem sempre os espaços. Pronto, tem que importar o Paxo. Pronto, com que todos importam o Paxo. E agora, quando chama esta função para começar, vai ter. Isso, depois vai ver aquele todo. Vai haver um problema, tem que dar também os três argumentos que ela precisa: vírgula, imagegrei. Ah, pois, já estava por aí. Sim, pode, aí já pode pôr por ordem ou por nome, como quiser. Vamos ver se funciona. Não esqueça de chamar o zero. Pronto, está a funcionar sem variáveis globais. Já percebeu? Eu não percebi exatamente qual era a sua dúvida, mas acho que fazendo Não, mas isso. eu acho que já é aqui, porque pode ser o estado uma câmera desse que vai perceber o Ok, mostra lá então. que é que eu tenho. Mostra o outro, né? O último, não, vamos por ordem. Já não sei qual é agora. Este era o 3B, não era? Então, sim. O 3C era só no mouse callback. Deixa eu ver se mais alguém. Você tinha uma dúvida no último, não era? Sim. Então mostra-me lá o 3C, já agora continuamos consigo. 3C era fazer uma função mouse callback que deixa, que imprime as coordenadas do rato, sempre que se pressiona no botão esquerdo do rato. Como é que você fez isso, Gonçalo? Criei outra função, On mouse? mouse, que eu recebo à espera de um evento e das coordenadas depois. Já agora, todas estas coisas aqui já são as que eu vou perceber. Envia diretamente para a função. Portanto, isto é, digamos, a versão amarela da função, que é a versão que o aparecimento tem especificado. Ok. Sim, pronto, assim isso. Pelo documento do OpenCV, e basicamente. Sei que o OpenCV tem um evento que é à espera de um clique do rato no botão esquerdo. E se esse evento for igual a isso, ele vai me imprimir no terminal uma frase com as coordenadas. Só uma questão de português, porque o rigor também ajuda a pensar. Você disse, tem um evento que é à espera de. Não, Um evento não é estar à espera, porque isso não é um evento, é um estado. Um sim. evento é uma coisa instantânea, tipo, aconteceu agora. Sim. Sim. Portanto, não é à espera de que carrega no rato, é. Carregou agora mesmo no botão esquerdo do rato. É isso. Pronto, isso funciona, não? Pode ser. Agora, qual é a janela onde você criou este É callback? É na de baixo? negócio. Pronto, ali estão as coordenadas. Okay. Carregue para o próximo do 00, só para ver se está a fazer sentido. 44, está bom. Pronto, é isso. Também julgo que não haja dúvida. Vamos então à sua dúvida. Já agora, o 4D, o 3D, perdão, o 3D era para fazer uma função para configurar a segmentação de cor. Ok. Qual foi a sua dúvida? Era perguntar, não tinha percebido muito bem o Paxel e eu estava simplesmente Ah. a copiar aqui. Pronto. Ou seja, mas agora acha Deixa que já para. consegue resolver, não é? Acho. Agora é Sim. experimentar, né? Então, já que isso tem a ver com. Já que isso é o primeiro exercício do trabalho prático, eu deixo para vocês fazerem. A não ser que alguém tenha uma dúvida específica sobre como fazer isto. Não? Não, fica para vocês fazerem. É a primeira parte do trabalho prático, por isso fica para vocês fazerem. Ok. Obrigado, Gonçalo. Já temos, digamos, a parte 5 fechada, agora a parte 6. Alguém começou a fazer, eu acho que só partilhei isto ontem, já não sei quando é que partilhei, mas foi muito recente. Ou não, já nem sei. Como são várias cadeiras, eu fico completamente. Tenho três cadeiras este semestre, já não sei quantas anos.
Mas pronto, começamos. Ninguém preparou isto, foi não? Não? Ok. Então começamos pelo princípio. Aqui estamos a mostrar como é que se podem desenhar coisas na imagem, nomeadamente com a função CV Circle e CV Put Text. Basicamente, se vocês virem os tutoriais do OpenCV, é só procurarem pelo nome desta função, conseguem acrescentar coisas à imagem. E basicamente, como vocês agora já têm um callback do rato, conseguem, por exemplo, fazer um callback de teclas também para começar a desenhar coisas. Eu vou-vos dar um. Quer dizer. Dá para ter, dá para ter. Ah, estava aqui todo contente a falar, vocês não me diziam nada. Mas está ali, não está? Ok, portanto, primeiro carregar uma imagem qualquer e desenhar um círculo no centro da imagem. Depois acrescentar texto e por aí fora. Quem é que se voluntaria? Ninguém se voluntaria? David, você é voluntarioso que chegou atrasado. Vamos lá. Já fez, não? Não fez. Mas não é difícil. Vamos fazer. Mas fez os anteriores. Opa, então vai ser mais difícil. Vamos lá, eu ajudo. Nós ajudamos. Você está no Zoom, David? Sabe que na televisão, quando acontece assim, quando alguém tem que resolver algum problema técnico, não, os jornalistas não podem ficar calados. E na rádio ainda pior, na rádio é que eles não podem ficar calados. Então, faz parte do trabalho da pessoa que está a apresentar a televisão ou o rádio. Quando acontece alguma coisa, alguém lhe diz lá no auricular: olha, atenção que estamos aqui com um problema. Mastiga aí qualquer coisa. E a pessoa tem que estar a falar sobre nada durante um tempo. Se não é esse silêncio assim ensurdecedor, fica toda a gente: o que é que se passa? Então é preciso estar com conversa tipo esta, como esta que eu acabei de estar, a ver se depois lhe dá mais um minuto. Funcionou ou não? Boa. Estão a ver? Tenho jeito para a rádio. Mas às vezes dá mesmo para ver a malta da rádio a não dizer nada. E então, temos um main completamente do zero. Você não quer começar de lado nenhum? É que isto. Não, você não tem. Ou seja, você está um bocado atrasado, é isso? Não sei se vai ser boa ideia, então, pô, porque você está mesmo lá para trás. O que eu sugiro, então, se calhar, David, é melhor não, porque senão. Vamos atrasar muito, mas tente fazer, veja os vídeos em casa e tente fazer, recupere, está bem? Senão... Está bem. E vai ser mais esta daqui a 2 horitas, por isso. Então eu faço do meu lado, é melhor, David, senão vai ser, estamos a partir demasiado de trás. Deixa-me partilhar aqui o meu. Então, anotações em imagens. Eu vou começar a fazer o exercício 1 na parte 6. Ora, temos aqui. A parte 6 já tenho. Ah, abro aqui uma pasta. Está bem, Gonçalo? Fazer uma pastinha? Para esse Eu sítio 1? sou parte. Eu tenho Você parte tens de. 1, parte 2, parte 3 e depois Você não viu. Eu vou eu fazer outra vez. Você não viu. vou fazer o vídeo. Ah, ok, já estou. Não, eu faço outra vez para você. Está aqui a parte 6. E depois vou fazer uma pastinha para esse sítio 1. Está bem, Gonçalo? Está viu agora? Pronto. Então, estou a dizer, é assim, está bem que agora é capaz de ser um bocado overkill. Para que é que estás a fazer uma pasta para pôr só um fecheiro lá dentro? Daqui a uns tempos, não vai ser só um fecheiro, vão ser 30. E aí, quando você tiver os 30 fecheiros do primeiro exercício, mais os 30 fecheiros do segundo exercício, todos misturados, já não, já, ninguém consegue, nem o Einstein consegue organizar-se. Está a perceber? Pronto, então, exercício 1. Ponto de partida nunca é, David, como você estava a fazer, uma folha em branco. Isso somos escritores, escritores é que começam uma folha em branco. Nós temos sempre que fazer este raciocínio. Ok, perceber qual é o desafio. O desafio é desenhar coisas numa imagem. Qual é a imagem? É uma imagem do Atlas Car, está aqui, do atlascar.png. Depois de perceber o desafio, segunda fase é, ok, o que é que eu já fiz
O que é que eu tenho? Que código é que eu tenho que é mais próximo daquilo que eu quero agora? Que é para. Ou seja, nós podemos olhar para o Everest e dizer: olha, eu estou aqui no nível do mar e vou começar a subir o Everest. Está bem? Vamos demorar 3 horas. Ou então podemos dizer assim: espera lá, mas eu se der um salto ali para aquele acampamento, porque eu já estive lá ontem, posso começar dali e já estou a começar de metade para a frente. Por isso, este raciocínio é sempre importante. Eu vou começar de alguns da parte 5. Eu não sei o que é que eu fiz na parte 5. Na parte 5 tem aqui o exercício 2, que era para carregar uma imagem por aí fora. Carregar uma imagem finalizada. Portanto, já carregava uma imagem do Atlas CAR, portanto já estava a ganhar qualquer coisa, já não partia do zero. Portanto, eu vou partir do exercício 2 da parte 5. Não sei qual era a diferença entre um main e um main 2C. Vou fazer o main 2C, ok? Então, copio isto para mim, para o exercício 1 da minha parte 6. Não sei o que é que eram estas imagens aqui. O que é que estas imagens estão aqui? Não percebo. Estas imagens deviam estar aqui dentro do. Ah, ok, está bem. Tenho que tê-las também do lado do. Da parte 6. Eu na parte 6 não vos dei imagens. Deixa eu ver. Parte 6. Ah, tanto de imagens, pois, exatamente. Parte 6 também tem que ter imagens. Ok. Então, eu vou já fazer aqui o push disto, porque é para vocês terem já imagens na parte 6, se fizerem um git pull. Adding images to parte 06. Então, deixem-me só organizar. Já temos aqui. Então, o nosso exercício. Agora fiquei perdido, agora tenho 3 aqui. Mas não apareceu. Ah, isto são instruções também. Na parte 6, o exercício 1. E chama-se main 2C, eu vou chamar só main. Main, não é main 2. Ok, acho que já me organizei. Então, temos aqui o nosso exercício main. E o que é que nós precisamos de fazer? Deixa-me só fechar aqui este. Temos aqui no parte 6, ok. Então, carregue a imagem Atlas CAR e desenhe um círculo no seu centro. Vamos partir. Primeiro, carregar a imagem Atlas CAR. Ora, nós tínhamos aqui os argumentos, até podíamos dizer qual era a imagem. Por defeito, era o atlascar.png, fixe, portanto vai funcionar bem. Depois, íamos criar aqui o image file name e depois, finalmente, mostrarmos a imagem RGB. O que é que está aqui a mais? Ou seja, normalmente tem sempre uma, quando eu parto de um ponto qualquer, tem sempre coisas a mais. Que para este efeito vão ser lixo, vão ser coisas para deitar para fora. Neste caso, é esta parte do threshold dos canais. Toda esta parte de fazer o threshold, do merge, do split e não sei quantos, vai à vida. E fico só então com uma coisa tão simples quanto. Mais uma vez, vocês já sabem que os exercícios são de tempo initialization. Uma parte de inicialização. Uma parte de execução. Que pode ou não ser em loop. Ou seja, pode ser uma execução apenas uma vez, ou então estar sempre continuamente a fazer. E finalmente, uma parte de visualização. Que se puder estar separada da execução, é melhor. Às vezes não pode. Bem feitas e normalmente a parte de apagar a memória, descartar a memória, desalocar a memória que se alocou e por aí fora está toda automaticamente feita. Mas há uma parte de terminação. Por exemplo, dou-vos um exemplo. Vocês sabiam que existe. Reparem, o exemplo vem a seguir. Primeiro deixem-me puxar aqui o código para aqui. CD. Paste. Ok, então, ponto barra main, ponto py, menos if, ele por defeito não precisa. Ok, cá está a nossa imagem do Atlas CAR. Quando eu carrego numa tecla, saio desta função de CPU e o meu programa acaba. Já repararam que a janela apagou? A janela desapareceu. Mas, porquê? Porque a minha terminação
Quando o meu programa acabou, o OpenCV disse: ok, o programa acabou, então vou fechar as janelas que tinham, que o programa tinha. Ou seja, fez uma terminação automática da janela que tinha sido criada, mas eu podia fazer essa terminação explícita à mão. OpenCV2 destroy window, acho que é. Ora, destroy window, window name. Portanto, eu podia ter feito destroy window. O nome da minha janela chama-se Image RGB. E se eu corresse isto assim, o resultado era exatamente o mesmo, mas eu sei que estou a fazer alguma coisa na terminação. O que é que isto quer dizer? A maioria das funcionalidades que nós normalmente tínhamos que implementar na terminação já existem automaticamente, e por isso quase sempre esta fase do programa está vazia. Por isso vocês nem se apercebem que ela existe. Mas ela às vezes é precisa. Portanto, eu vou lá deixar só por uma questão de ser o mais completo possível. Então, inicialização, instrução, visualização, terminação. Criar um círculo no centro da imagem com a função CV2 Circle. Ok? CV2 Circle Python. Ora, cá está. Vamos ver o que é que ela tem. Portanto, nós temos que dar a imagem onde queremos desenhar, as coordenadas do centro, que são um tuplo. Porque é que eu digo que são um tuplo? Porque aqui eu tenho um parênteses com duas coisas lá dentro, o x e o y, ok? Isso quer dizer que é um tuplo. Ou seja, eu aqui vou ter que dar qualquer coisa tipo um x e um y. Depois o raio é um escalar, é o raio do círculo. A cor é outro tuplo, nós já sabemos, acho que já usamos a cor, que é um tuplo de RGB. Por exemplo, se quiséssemos azul, isto é sempre BGR em OpenCV, se quiséssemos azul, fazíamos 255, 0, 0. E finalmente o thickness é a largura do traço, também é um escalar. Portanto, eu já fiz um copy, vou fazer um paste deste lado. CV2.circle. E agora, a minha imagem é o image RGB. As coordenadas do centro vão ser, tenho que ir buscar o tamanho da imagem e dividir por 2. Portanto, eu posso fazer image RGB.shape. E isto devolve-me três variáveis: a altura, a largura e o número de canais. Okay? Este ponto shape é uma função do NumPy, ou seja, nós sabemos que a nossa imagem é um NumPy array, NumPy shape. Portanto, o shape é uma função que todas as variáveis do tipo NumPy array, que é o que uma imagem é, têm e que permite devolver, por exemplo, eu tenho aqui uma matriz i, quer dizer, uma matriz 3 por 3 identidade. Se eu fizer o shape dela, fico com o resultado que é um tuplo 3-3. E se eu tenho um tuplo 3-3, por exemplo, eu vou fazer aqui: A igual a NP I de 7. Ups. Ah, sim. Import NumPy as NP. E agora já tenho aqui o meu i. É uma matriz identidade de 7x7. Ora, se eu quiser a.shape, ele devolve-me um tuplo 7x7. E eu posso dizer assim: tamanho igual a a.shape. O tamanho vai ser um tuplo de 7x7. E agora posso dizer assim: o x é igual ao tamanho da posição 0. Então o meu x vai ser 7. E posso dizer: olha, o y é igual ao tamanho na posição 1. E o Y vai ser 7 também. Mas o segundo 0. Ou então posso fazer isto muito mais simples, que é a.shape, eu sei que ele me vai dar o Y. Por acaso eu aqui fiz mal. O primeiro, a posição 0 é o Y e não o X, ok? Portanto, aqui deveria ter feito X igual a tamanho na posição 2. Porque ele devolve sempre primeiro o Y, primeiro o número de linhas e depois os colunas. E devia ter feito aqui y igual a tamanho 0. Agora sim, agora é que estava bem. O que quer dizer que eu poderia ter feito logo desde o início qualquer coisa do género. Em vez de pôr aqui o tamanho,
E vai, vais mudar uma coisa que é um tuplo, então a primeira posição do tuplo vai ficar. Porque Zoom? ah, não, Já já está deixei um carro. a acordar para a vida. Depois, então, aqui eu tenho que criar a minha posição X, e a minha posição X vai ser X, onde eu quero desenhar o círculo, vai ser a largura da imagem a dividir por 2. Só que se a imagem tiver, por exemplo, uma largura de 379 a dividir por 2, dá, já não me lembro quanto é que dá, mas dá um número decimal, dá qualquer coisa, 1,5. Ou seja, mas eu não posso desenhar coisas no pixel 2,5. Pixels são discretos. É como as matrizes. Vocês não conseguem pôr um número no elemento da coluna 3,7 da matriz. Ou é na coluna 3 ou é na coluna 4. Por isso isto tem que ser um inteiro. E então eu converto isto para inteiro. Faço o mesmo para o Y, mas desta vez com o H. E já tenho as coordenadas do meu centro. Eu até lhe vou chamar XC e Y C porque são do centro. Oh, eu não vou fazer só um vídeo de A divisão inteira. Pode. outras Ah, não conhecia essa das duas barras. Isso é a divisão inteira? Não conhecia. Podem. Isso é recente ou é do Python já antigo? Nunca conhecia. Não conhecia essa das duas barras. Vou ver aqui. Python. Integer division. Pois agora tinha que gastar algum tempo a perceber desde quando é que isto existe. Não conhecia. Olha, fixe, aprendi uma nova. Então, aqui vou dar o X, porque no CV Circle primeiro damos o X e depois o Y, YC. O meu raio há de ser, qual era o raio que nós queríamos aqui no nosso manual? Não diz. Certeza que era 55. A nossa cor vai ser o azul da bocada. E o thickness vai ser 4. Ok? Vamos correr. Pronto, já temos ali um círculo azul no centro. Se, por exemplo, o vosso thickness fosse menos 1, vocês desenham um círculo, não a circunferência, mas um círculo. Então desenham a cheia. Ok? Cá está ele. Pronto. Já temos o exercício 1A feito. Agora, adicionar texto PSR à imagem. Adicionar o texto a vermelho à imagem usando a função CV.Text. Como é que nós fazemos? Mais uma vez, Google CV.Text. Até devia ter posto Python. Ok, temos aqui um exemplo. O exemplo é um bocadinho mais complicado porque tem várias coisas. Reparem que há aqui uma coisa que pode ser difícil de perceber, que são estes parênteses retos. Espera lá. Estes parênteses retos que estão aqui. O que isto quer dizer é que o que está dentro dos parênteses retos é opcional. Ou seja, vocês podem chamar a função cv.text dando-lhe numa versão vermelha. Eu chamo dando a imagem, o texto, a origem, a escala e só isto. Ou então, posso chamar, numa outra chamada verde, posso chamar dando a imagem, o texto, a origem, a escala, a cor e o thickness. Ok? Porquê? Porque o thickness está dentro de parênteses retos, é opcional. Pode ser ou não incluído. É porque tem um valor por defeito, basicamente. Se eu não disser, eu uso o valor por defeito. Então, normalmente eu uso sempre. E depois cada um destes argumentos tem especificidades. Eu normalmente parto sempre de um exemplo que é mais simples. Vejam este exemplo aqui. Eu tenho que definir uma fonte, uma origem, uma escala, uma cor, um thickness e a imagem. E depois desenhar o texto na imagem. É isso. Vou copiar e adaptar. Add text to image. Ok. E aqui é draw circle on image. Pronto, então, a parte do add text to image. Temos aqui uma fonte, eu vou apagar isto. Temos aqui uma origem, temos aqui uma escala. Para a fonte, temos aqui a cor, o thickness e depois só chamamos aqui o tal put text e vamos desenhar na imagem RGB
Ora. E é só isto, ok? Neste caso não era para desenhar o ponto de era para desenhar PSE, para escrever PSE. Ah, e era para ser a vermelho, não era? Portanto, isto tem que ser 0,0255 PGE. E já que é PSE, vamos pôr isto muito grande, não é? Vamos experimentar. Ups, ficou cá em cima, ficou cortado. Porquê? Porque está, as letras são muito grandes e tinham que vir mais para baixo. Então eu posso mudar a minha origem. Este é o X, aquele é o Y. Como eu sei que o Y vai de cima para baixo de uma imagem. X, Y. Eu quero puxar o texto para baixo, portanto ponho um Y maior. 100 em vez de 50. Pronto, já está ali PSR. Ok? Ninguém tem dúvida, não. Isto acho que é muito básico. É assim mesmo com isso. Mas se tiverem dúvidas, estão à vontade. Se tiverem dúvidas, não quer dizer que não tenho jeito para isto. Quer só dizer que ainda não viram isto nunca. Eu já vi isto muitas vezes, portanto, para mim, se calhar é básico, mas não tem que ser. No início, de certeza que não é. Ok, vamos passar ao próximo. Agora, a ideia é fazer um programa que é parecido com o tal Paint. O programa deve ter uma callback que vai recolher a posição do rato. Isso já tínhamos visto no Gonçalo. Portanto, o programa deve ter uma callback que recolhe a posição do rato. E quando o botão esquerdo for pressionado, faz qualquer coisa. Mais uma vez, vou partir o problema em várias componentes. Quanto mais simples for aquilo que estivermos a fazer a cada momento, mais fácil é de fazer. Por isso, podemos partir e fazer só a parte azul. A primeira parte é escolher a posição do rato. E quando o botão esquerdo for pressionado, é para fazer qualquer coisa, mas eu neste momento só vou imprimir as coordenadas do rato. Já temos a partir do momento lá para cá. Então, como é que se faz isto? Procurar no Google, Open CV, Mouse Callback. Blá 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 blá. Está aqui set mouse callback. Então temos aqui um exemplo. Quer dizer, já veio aqui. Set mouse callback. Epa, este gajo gosta de complicar. Mouse callback. Está aqui. Então, o set mouse callback. Ele chama-lhe HiGUI. Em OpenCV chama-se o HiGUI. GUI quer dizer Graphical User Interface. Ou seja, tudo o que tem a ver com botões, teclas, sliders, ratos, por aí fora. E basicamente fazemos o set do callback, do movimento do rato, dando o nome da janela e depois a callback que precisamos chamar. Então, isto é o tal sítio onde eu digo: olha, quando acontecer este evento, que é mexer no rato, chama-me esta função. Isto faz-se uma vez só na inicialização. Portanto, eu vou aqui na minha inicialização. Não sei se reparam, Gonçalo, eu não estou a falar mal de si, só para chatear. Estou de certeza que toda a gente tem parecido consigo ou até pior. Mas só para você perceber a diferença, porque a ideia é mesmo vocês aprenderem, a diferença entre quando olhamos para o seu código e as coisas estão todas misturadas, e aqui, quando temos inicialização, execução, visualização, foi muito fácil para mim perceber logo, olha, isto tem que ir para ali, isto tem que ir para cá. E é este que acho que o que vocês têm que perceber é que quando estão a fazer coisas simples, a organização não é precisa, e normalmente vocês dizem não é preciso, e quando chegam às coisas complicadas, como já não estão habituados a ser organizados, já não as conseguem fazer. Por isso, acho que os melhores programadores são aquelas pessoas mais picuinhas, mais organizadas. Ora, o nome da nossa janela é o Image RGB. E aqui podemos ter um problema. E a minha função vai ser um callback. Como é que será? Está aqui, Draw Rectangle. Okay? Draw Rectangle. Para já vou pôr um par, só para ele não dar erro, quer dizer que não faz nada. Há aqui um problema, não sei se vai ser um problema, mas acho que conceptualmente é um problema, que é, não posso dar uma callback para uma janela que ainda não existe. E por isso, vou primeiro criar a minha janela. Há uma função chamada cvNameWindow, nem sei se aqui está aqui, cvNameWindow, estão a ver? Portanto, aqui estou a criar a minha janela. Não a mostrar uma imagem na janela, mas só a criar a janela. Portanto, eu aqui vou criar a minha janela. A janela chama-se Image RGB. E aqui tem a minha callback. Nome da callback, não gosto.
Draw Rectangle é o nome de uma função como outra qualquer. Eu sempre que as coisas são uma callback, eu escrevo o nome que pode ser e depois escrevo callback a seguir. Porque eu assim sempre que olho para isto e digo, ah, é uma callback. Okay? Uma callback, quer dizer que eu sei logo que é uma função que é chamada automaticamente quando acontece um evento e não chamada por mim. Pronto, estas coisas que são aqui dadas, na verdade, são as por defeito do OpenCV. Algumas vamos usar, outras nem por isso. Só temos que fazer um print do valor de x igual a mais str x e do valor de y igual a, vou pôr aqui uma vírgula e um espaço, do valor de y igual a mais str y. Ok? Portanto, a única coisa que esta função neste momento está a fazer é, quando acontecer algum evento do gato, mostra-me as coordenadas x e y. Ora, neste momento estou a mexer no meu gato e não aparece nada. Porquê? Porque isto é um evento dentro da janela. É um evento na janela, ou seja, eu tenho que mexer no meu gato em cima da janela. Agora vou com o gato para lá e não estou a clicar em nada, só estou a mexer. Olhem, veja, a dizer as coordenadas sempre. Sempre que eu basta mexer o gato. Ou seja, qualquer evento, qualquer coisa, por exemplo, um clique. Sem mexer o gato, mas um clique. Ele diz-me as coordenadas. Agora, eu só quero mostrar o print, porque reparem, se vocês voltarem aqui ao enunciado, ele diz. Recolha a posição do rato quando o botão esquerdo for pressionado. Portanto, eu só quero quando o botão esquerdo for pressionado. E isto está aqui nesta variável action. Se vocês olharem para a variável action, action, o que é que ela vai ser? Vou mexer o rato. A minha ação é zero. Vou clicar no botão. Ops, minha ação é. Olha que estranho. Ah, não, agora já estava diferente. Exato. A minha ação é a clicar o botão e a minha ação é 4. Aliás, na verdade é primeiro 1, depois 4. Vou clicar e não vou largar. Clique. É 1. Largo. É o 4. Agora vou carregar o botão direito. Clique. É o 2. Largo. Por acaso não deu para largar. Ou seja, aquela ação são números que vão mudando à medida que eu faço eventos diferentes. Ou seja, se eu mexer o rato, é a ação 0. Se eu clicar, se eu pressionar o botão direito, esquerdo, é ação 1. Se eu largar o botão esquerdo, é ação 4. Se eu carregar o botão direito, é ação 2. Então eu posso fazer aqui. Era que só quando eu carrego, isso é ação 1. Então, if action igual a. Na verdade, este action eu gosto de chamar event. Normalmente faz mais sentido, porque isto é o evento. Se o evento for igual a 1, imprime. Só isso. Ok? E eu agora vou andar aqui com o gato de um lado para o outro. Ele está-me a dizer qual é o evento, mas não me está a imprimir as coordenadas. Quando eu carrego no botão direito, ele diz-me que o evento é 1 e imprime. Okay? Portanto, dentro deste if, nós já temos o sítio para fazer a próxima coisa, que ainda nem sei qual é, mas já sei que vai ser aqui. A próxima coisa do enunciado. Agora, um parênteses. Reparem que este evento igual a um é um bocado estranho. Há bocado o Gonçalo tinha uma coisa muito mais bonita, que era o CV2, não sei o que, não sei o que mais. Pois, o OpenCV deram só o trabalho de fazer o que se chama uma enumeração. Uma enumeração é criar um conjunto de valores numéricos, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, se vem do C. Alguém se deu ao trabalho de dizer assim: olha, o zero vai ser o evento vai ser o evento mouse move, o 1 vai ser o evento mouse não sei o quê. E temos variáveis no OpenCV que vão ser iguais a 0, 1, 2 e 3 que batem certo com isto. Ou seja, em vez de eu pôr ali um 1 que ninguém sabe o que é, eu posso substituir isto por CV2. Ponto. Agora você vai ter que me ajudar. Diga lá, Gonçalo, qual é? Não sabes? Event. Está aqui, olha. Event left Yeah. button down. Okay? Portanto, isto é o evento. Mas isto é só para ser mais fácil para nós olhar para ali e dizer: ah, é o botão para baixo. O botão L, que é o botão da esquerda left. É só para ser mais fácil, porque na verdade aquilo é uma variável que tem o valor 1. Okay? Pronto, e agora é que temos que fazer aqui uma paragem para ver o que é que vem. Vou tirar também este print, não é possível. Uma paragem para ver o que vem a seguir.
Primeira parte disso isso feito. Vou interrompendo. Segunda parte é a parte que eu vou agora pôr à dor. Desenha os pixels de uma certa cor no ecrã. Desenha os pixels de uma certa cor no ecrã. Ora, desenha os pixels de uma certa cor, quer dizer que já estamos a variar a cor. Então, ok, mais uma vez vou partir isto. Desenha os pixels. Só isto. Okay? Não quero saber da cor, a cor para já vai ser, não vai ser uma preocupação para mim, qual é a cor, eu só quero desenhar os pixels. Então, quem é que me ajuda aqui? Eu já tenho as coordenadas x e y. E agora quero desenhar na imagem os pixels, como é que eu posso fazer isso? Ou seja, como é que eu aqui já sei o que é the next thing? Sei que the next thing é draw the pixel x, y. White, ok, vamos desenhar a branco. Ou paint, se calhar, na verdade, pinta o pixel XY em white. Como é que se faz isto? Não Sabemos sei a fazer isso. posição? Passa para atribuir. É que fizemos na 2, que é. Vamos a Não cor fez de ideia. índices para o desprezo. Ok, espera lá, deixa-me tentar perceber. A 2F do índice anterior? Na parte 5. A parte sim, deixa-me ver se eu encontro. Agora, 2F. É para si, Paulo. Sim, é Aqui é. parecido. É parecido. Ok, então. Mas como essa nós não fizemos aqui porque é para o trabalho prático, eu pedi-lhe assim para. Vamos explicar então como é que eu ia fazer isto. A 2F, consegue, olho lá para a sua 2F e diga-me o que é que eu escrevo aqui. Qual é a variável da imagem? Mas vá por passo, não salto passo porque senão a malta não percebe. Qual é a variável da imagem, para começar? Image RGB, está aqui. E esta variável foi declarada no main. Portanto, realmente no mouse callback não temos acesso a ela. Quer ter acesso a ela? Então usamos um parser. Image. RGB. E depois aqui, quando fazemos esta aqui, chamamos com um parser, em que o argumento image RGB é igual a. Opa! Temos que ler antes de fazer esta configuração. Portanto, vamos fazer assim esta parte aqui. Isto fica também na inicialização, digamos assim. Ok? Porque precisamos dar a imagem, portanto, primeiro precisamos de ler. Partial. Escrevo cá em cima from functools import partial, que é isto. Ele já escreveu lá em cima. Pronto, já tenho aqui a imagem. O que é que fazemos à imagem, Miguel? Quer dizer, antes disso, porque ainda não temos a certeza se temos a imagem, vamos fazer um teste para ver se temos a imagem. Então, image rgb.shape hwnc igual a print inside callback image has height igual a mais str. Vamos correr. Inside callback, images height 360. Pronto, parece que sim, temos aqui a imagem. Fixe. E agora o que é que quero fazer à imagem? Não sei se você deve notar o meu objeto, mas o que eu sugeriria era poder aqui nas RGB, e nos índices, para buscar o X e o Y. Sim, os índices são Y, X, número do canal. Portanto. Pois, eu não sei se. Bom, o Y você já sabe que é o índice, é a variável Y. O X você já sabe que é a variável X. Só não sei qual é a ordem. Dos canais, é BGE. Em meu princípio é sempre BGE. E nós queremos pintar isto de branco. A ordem dos canais faz diferença? Se é branco, são todos eles a 255. Portanto, a ordem dos canais nem interessa muito, não é? Portanto, o canal 0 vai ter o valor 255. O canal 1 vai ter o valor 255. E o canal 2, 255.
Ou seja, o canal D vai ter o máximo, o G também e o R também. Em princípio, estamos a pintar de branco este pixel um bocadinho. Vamos experimentar? Você não está muito convencido, pois não? Porque eu não vi, eu não consegui chegar à parte anterior e eu não sei ainda bem se deve ser. Mas o que interessa é fazer exatamente o que você está a fazer, que é pensar. E se for pensando, quer dizer, se tudo me faz sentido, em princípio, a coisa não vai funcionar, porque é sempre assim, não é? Ora, carreguei ali no botão direito, não funcionou. Então, mas, cara, mas fazia sentido. Será que falta mais? Será que há um problema conceptual no raciocínio? Se for usar a imagem, se não seria outra que não estava. Eu acho que ela é alterada, porque ela é a mesma, sim. Não é por isso. Diga, Ricardo. Não fala muito do escrever e do que não lembrar. É isto. Quando eu digo image não sei o que é igual a um valor, estou a escrever na variável da imagem. Diga. Escreve. Na variável, sim, mas o que aqui. Você está a usar imagem, nós chamamos à matriz. E você quer dizer janela. Pronto, na janela, sim. É o que era que você estava a dizer, não é? Pronto, sim, realmente nós escrevemos na matriz, na imagem. Mas falta-nos mostrar novamente essa imagem atualizada na janela. Isso. Às vezes isto dá bronca. E talvez agora vá dar. Não tenho a certeza, mas vamos ver. Acho que vai dar. Se der, ainda bem. Pois, eu nem sei agora se der. Ok, vamos experimentar. Portanto, se põe o YAMSHOW, mas põe o YAMSHOW também deve pôr um 8K, digo eu, não sei. Estou um bocado confuso. Então, se eu clicar aqui no botão. Não pus. Ah, enganei, sorry. Então, clique. Olha, já tem ali um pontinho, não sei se estão a ver. O pontinho é muito pequeno, não é? Não há problema. Ah, quer dizer, pois, se estivéssemos a usar. Ok, o pontinho é muito pequeno. Mas já, a coisa já está a funcionar. Por acaso funcionou? Isso não tiver, que eu pensei que eu já não estava lá. Nada. Não, Tem é? que, tem... Talvez seja. Porquê? Porque o evento é de pressionar. Ah, pois. Se você quer fazer assim, quer manter e não sei quantos, ele deve ser capaz de abrir um evento que é o botão do rato para baixo. Não. Não há? Peraí, Open CV, mouse. Callback. Handling mouse event. Não, não era este. Este era onde eu estava. Ah, está aqui, está aqui, está aqui. Era este mesmo que eu queria. É o mouse indicates that is pressed. Quer ver? Event é o botão. Repare que apareceu ali um X, mas eu agora continuo. Eu carreguei e não larguei. Ele não está sempre a dar-me eventos desses. Isso por um lado. Então está sempre a ver depois. Ok, está sempre a um, está sempre E a um. onde é que você quer pôr o while? Dentro da função. Exatamente. Onde? Incluindo. Antes de ver o if do evento é Linha igual. nova? Não, não sei, está com a imagem, não sei. Mas sim. Linha nova. While, que é? While true? Exato. O problema é que depois fica aí preso, né? É. Ou seja, depois, basicamente, quando for diferente do botão a ser pressionado, ele faz um break. Ele segue o outro lado. Pois, só que normalmente estes callbacks não devem ser bloqueantes. O que você está a fazer é uma coisa bloqueante, quer dizer, ele Certo. prende aqui o processamento. E ele tem que estar a deixar processar. Normalmente faz-se desta maneira, que é mais interessante. Eu vou-lhe mostrar. Você. Primeiro, há aqui uma. Antes de irmos para esta parte de carregar e depois ele desenhar sempre, eu gostava só de tentar reorganizar isto. Porquê? Porque isto me faz um bocado de confusão, que é a nossa callback, na verdade, está a redesenhar a imagem. Eu gosto mais de fazer isto desta maneira. While true. Eu vou redesenhando a imagem a cada 50 milissegundos.
Ok? E as callbacks, a única coisa que fazem é mudar o valor da imagem. Gosto mais desta solução, ok? Portanto, a imagem está sempre a ser redesenhada, sem parar, e depois a callback do gato vai mudar a matriz e ela vai pegar na nova imagem e redesenhá-la. Isto acho que funciona na mesma. Temos ali pontinhos na mesma, ok? Próximo passo é o passo que o Gonçalo estava a dizer, que era, opa, mas eu gostava de carregar uma vez no botão e depois poder arrastar e ele estar a desenhar. Ora, para isso então, este carregar no botão vai ter que, em vez de dar para desenhar, vai ter que mexer numa variável. Eu vou-lhe chamar aqui, por exemplo, draw mode. Open. Vou fazer aqui. Pencil down. Igual a false. Okay? Então, esta variável pencil down vai ter que ser dada. Pencil down. Sim. Igual a pencil down. E, mais uma vez, tal como a outra, eu também vou dar aqui. Pencil down. Ok? Então, o que é que vai acontecer? Quando eu carrego no botão é que eu sei que fiz um clique para baixo no botão esquerdo, ele vai dizer que o pencil down é igual a true. Ok? E vai dizer pencil down igual a 7 true. Até vai dizer isto bonitinho, com uma cor toda bonita, a dizer uma cor do género for ponto blue. Mais. E para isso preciso de importar o colorama que vocês já conhecem. Lá está. E depois vou fazer aqui o style reset all. Mais uma vez, isto é do colorama que vocês já conhecem. Portanto, quando se carrega naquilo, ele vai pôr o pencil lá no true. Quando se larga o botão, e o largar o botão é o evento. É o evento cv2.nosei, é o button up, ok? Isto é quando nós finalmente largamos o botão. Portanto, ele tem um evento para carregar e para largar. Event L button up. Acho que é isto. Event L button up, exato. Quando isto acontece, então, ups, o nosso pencil down vai ficar a false. E o nosso. E noutra cor, por exemplo, vamos pôr aqui grey. Não sei se existe grey. Vamos pôr, sei lá, só para ser diferente, red. Pencil down. Release. Então, e agora, eu já tenho esta variável, vamos ver. Se eu carregar, eu vou carregar e agora não larguei. E ele disse, pois não se vê bem. Vamos fazer outra vez. É melhor fazer assim. E fazer assim. Isso. E agora assim. Ok. Outra vez, nova tentativa. Então, reparem, eu vou carregar e não vou largar. Carreguei. Ele diz ali, olha, puseste a true. E agora arrasta e não acontece nada. E quando eu largar, ele diz, olha, largaste. Carregaste. Largaste. Pronto. Agora que nós temos esta variável, o pencil down, como é que podemos usá-la para estar continuamente a desenhar, depois de eu carregar uma vez e depois arrastar o meu gato? Que alterações preciso fazer? É outro if. Onde? Neste caso, quando eu Linha. no if da linha 11, assim. Da linha 11. If. E vai estar sempre a comparar com o pencil down, se for igual ao true, ele faz a alteração dos pixels da cor escura. É isso que você quer dizer? Sim, Ok. se calhar vai ser bom. Se quer, vai ter, desculpa. Como estava a acontecer antes, ele deve ser o livro. Depois Por quê?
Pronto, isso não é um ciclo infinito, então vai olhar para si, vai tentar e depois não vai tentar o resto se mantiver pressionado e arrastar o rato. Você fala de Nessir, mas aqui tem o 3 do 4. Por isso, O if da linha. comes with the value 11. Ah, você está a Sim. dizer, ele entra no if da linha 11 e depois, já a segunda vez que lá passa, já não entra no if da linha 11. Ele entra Porque ainda no estou a 11. carregar. Ele entra no 11. Depois entra no 14 para o que tem a fazer e depois sai do if. Isso. E depois na próxima vez. Mas logo a seguir eu mexi um bocadinho o gato. Tem outro evento, chamo outra vez esta função e o if da linha 11. Sim. Não entra. Porquê? Porque eu ainda estou com o botão carregado. Certo. Ok? Agora repare. Se eu fizer aqui um print if da linha 11, era o que você estava a dizer? Sim. Mas você dizia e assim Sim, carregar. eu Agora repare, eu carrego uma vez e agora não larguei. Ele está no if da linha 11. E agora eu vou mexer o gato e o if da linha 11 nunca mais ocorre. Portanto, isto não funciona. Sugestões? Ajuda aqui para o Gonçalo. Depois não é preciso, não. Querem que eu apague? Posso ver por isso fora, assim. Essa é Então você quer isto aqui? Assim, fora os livros? E este tipo você diz que não é preciso, é isso? Ah, ok, agora sim. Agora sim. Portanto, este é um mecanismo de controlo da variável pencil down e depois, se o pencil down for para desenhar, desenho. É muito mais fácil assim. Então, vou carregar uma vez e agora arrasto. Opa, enganado. Graça. Alguma coisa aqui no mal. Deixa eu ver o que é que aconteceu. Eu acho que o ano passado já tivemos com isto e acho que não sei se funciona. Deixa-me ver. Vamos ver aqui se eu tenho callbacks. Então, mouse event callback. Eu não sei se vai funcionar. Agora que falo nisso, o ano passado a malta teve stress com isto. Então, sempre que eu mexo, tenho mouse event. Agora vou carregar no lado. Tenho um pencil lá no centro de e agora vou mexer. Eu tenho mouse event callback. Só como é um livro, e que eu coloco uma vez e acabou. Não. Não me corre uma vez, Ah, porque o pencil down não, porque está tem aqui. o. Está em primeiro. Drawing. E depois, quando mandei, eu conheço o Paulo Beck como pensador. Conheço o callback como Não, pencil mas down. eu manter, pode ser ele que Continuo a imprimir aqui o mouse event callback, foi. sempre. Sim, eu. Vamos tentar outra vez. Então vou carregar uma vez. E ele está ali a dizer Drawing Image. E agora tenho mouse event callback, mas não tenho. Ah! O que aconteceu foi que aquele mouse event callback está a acontecer, ou seja, eu estou a ter isto, ou seja, eu carreguei uma vez e agora estou a arrastar, enquanto arrasto, estou a ter sempre chamadas a esta callback, a esta função. Mas por algum motivo este pencil down não está a ser verdade. Se for isto, vai ser o caralho. Deixa-me ver sair. Acho que é. Ok, depois comentar. Então, carrego. E agora, pois, era isto. Então, este é um bocado mais tricky. É o seguinte: tenho que fazer um parênteses de caraças para dizer que em Python as variáveis podem ser de dois tipos: mutáveis ou imutáveis. Variáveis imutáveis. São variáveis que supostamente não podem ser copiadas, sempre que são copiadas, são copiadas por valor. O que é que eu quero dizer com isto? Deixa-me abrir aqui o tal parênteses. Quero dizer o seguinte: Python 3. Ok. Então, se eu disser assim, A igual a 3 e B igual a A, o que é que está a acontecer? Ele está a pôr o valor 3 na variável A e está a pôr A na variável Z.
Agora, ele pode fazer duas coisas naquela segunda instrução. Pode pôr o valor de A no valor da variável B, ou pode dizer que o valor da variável B vai ser de ser igual ao valor da variável A. São coisas diferentes. Porquê? Neste momento, B é 3, como era suposto. Mas se eu disser A igual a 7, o A, claro que é 7, e o B continua a ser 3. Ok? Portanto, o que ele fez, na verdade, foi pôr o valor da variável A, o 3, no valor da variável B. Quando A mudou, depois dessa operação, o valor de A mudou, ficou igual a 7, mas isto já não teve proporções no B. Okay? E isto acontece porque estas variáveis são imutáveis. Okay? Porque são variáveis float, ou inteiras, ou strings, todas essas variáveis são imutáveis e, como tal, ele copia sempre os valores delas. Okay? Se isto forem listas ou dicionários, eu vou fazer uma lista. LST. Se for uma lista, 1, 2, 3, eu vou criar a lista A. Okay? E agora vou criar a lista B. 1, 2, 3. Se calhar a lista B podia ser diferente. Desculpem. Vou criar a lista B igual à lista A. Estupidez. Ok? Ou seja, neste momento, se eu quiser ver a minha lista A, é 1, 2, 3. Se eu quiser ver a minha lista B, é 1, 2, 3. Está tudo bem. Agora, se eu for mudar o valor da lista A, por exemplo, se eu disser que a segunda posição da lista A é igual a 99, obviamente que a lista A tem o 99 ali no meio. E a lista B? Também tem. Portanto, no caso das listas, o que ele fez foi, quem vem do C ou do C++ sabe bem o que é que isto quer dizer, foi fazer uma cópia por referência e não por valor. Ele fez com que o B ficasse com os valores que estão no A agora e, quando o A é atualizado, o B também é atualizado. E isto é porque as listas são objetos mutáveis. Isto acontece com listas ou condicionais ou com o que quer que seja. Pronto, isto é o fim de parênteses. Como é que isto se aplica aqui? Aplica-se da seguinte forma. Este pencil down, quando eu o escrevi só como false, era um valor booleano. Sendo booleano, era imutável. E sendo imutável, quando eu aqui, para dentro da função callback, digo, olha, copia para a variável chamada pencil down que existe dentro do mouse callback, a variável pencil down que existe dentro do main, ele fez uma cópia do valor. Ele copiou o falso do pencil down do main para o valor do pencil down da mouse callback. São duas variáveis com nomes diferentes, mas em escopos diferentes. Uma do mouse callback e outra do main. E como esta cópia foi feita por valor, depois isto não tinha repercussões, ao fim e ao cabo. Quando voltávamos à próxima chamada da função, reparem que, como eu não estava a conseguir esta ligação entre quando esta variável aqui do main mudava, a variável dentro do mouse callback mudava, o que acontecia era que ele não tinha memória. Porquê? Porque a única memória que existe aqui é a variável do main. A pencil down do main. Esta é a única que se mantém. A variável pencil down dentro do mouse callback, esta está sempre a ser criada novamente. Porque esta função é. Porque as variáveis dentro de uma função são transitórias. Pronto. Quando eu pus os parênteses retos de um lado e do outro, disse: isto é uma lista. Just to make sure, this is a mutable object. Immutable, exato. Não. Ok? Só para ter certeza que é um objeto mutável. E como é um objeto mutável, quando eu aqui altero o valor do pencil down, não estou a alterar o valor do pencil down do callback, estou a alterar, na verdade, o valor do pencil down do main. E assim já consigo memória. Okay? Este era um bocado tricky, não foi intencional ter vindo para aqui. A minha ideia não era confundirmos, meter agora esta coisa ao barulho, mas pronto, mas também não é nada que não percebam. Pronto, e a vantagem disto, eu vou só. A vantagem disto é que agora, quando eu carrego no botão, consigo andar aqui a passear com o rato e já está. Se calhar a malta do ano passado passou-se por isto, mas era só resolver este assunto. Não sei. Isso aí dele não conseguir fazer exatamente na linha, porque não consegue processar a rápido o suficiente para desenhar mesmo na linha. Isso. É exatamente isso. Quando eu desenho de esquerda para a direita, e eu, se for devagarinho, eu vou ter um evento a cada coluna. Mas se eu for muito depressa, os meus eventos são discretos e já não acontecem em todas as colunas. Como é que nós podemos resolver isto? Já agora, mais uma vez, o Gonçalo está-me a falar de uma coisa, mas antes disso, como é que eu posso desenhar isto com uma cor diferente? Lembram-se do. Já vamos para aí, não se esqueça de me perguntar isto daqui a bocado. Ou melhor, não podemos ir para aí primeiro. Mas antes disso,
antes de irmos para aí, uma outra, que é: como é que eu desenho isto com mais largura? Alguém sabe? Como é que eu posso desenhar isto com mais largura? Ou seja, eu, na verdade, quando carrego, estou a desenhar aquele pixel, mas eu tenho que desenhar um bocadinho à volta para ficar um bocadinho mais. Ou seja, queria ter um lápis com um traço mais grosso. Ok, pode ser. Nós já sabemos fazer círculos. Portanto, parece uma boa ideia fazer um círculo. Então, vou apagar isto. Eu vou apagar estes prints que já não são precisos, era só para debug. E aqui as coordenadas são o X e o Y. Depois aqui, não sei exatamente, isto é a tal largura do traço, que eu não sei qual é que deve ser. E a cor era branco, não é? Acho que a verdade é o raio. Sim, é o raio, só não sei quanto é que deve ser o tamanho dele. O valor. Ok, pronto. Olha, por exemplo, foi grosso demais. Okay? Mas se mudar aquele para 2. Já está melhor. Okay? Pronto. Agora, esta coisa que o Gonçalo disse de. Cara, se um gajo está aí da esquerda para a direita, está a desenhar e vai tendo pontinhos. Mas ele quer desenhar um traço mesmo. Como é que nós podemos fazer isso? Ora, quando nós estamos. Vamos pensar. Nós estamos aqui. Isto é a posição 0. Depois a seguir começamos a arrastar o rato e temos outra callback e já estamos em 1. E temos outra callback, já estamos em 2. E na verdade o que desenhamos foi 3 círculos, depois do Pedro nos ter dado esta ideia dos círculos, em 0, 1 e 2. Mas eu quero, na verdade, desenhar linhas. Desenhar linhas. Como é que eu passo isto? Ninguém tem ideia? Se me lembro de falar, eu ter as jornadas de cada ponto e pintar de um ponto ao outro. O que é pintar de um ponto ao outro? Por exemplo, quando eu clico com o rato, ele sabe a coordenada. E depois, na próxima vez que eu arrastar, ele depois já tem a coordenada do ponto 1. E pronto, ele vai sempre obtendo essa informação e ele começa a pintar. Quando tiver até 1, depois quando for para o 2, ele vai no ponto 1, já vai pintar. Isso, parece-me bem. Sim, como é sucessivo. Em conceito, a ideia parece boa. Agora procuro na net como é que faz isso. E outro exemplo, no nosso projeto, que nós contemplamos. Se nós não guardávamos Sim. Sim, é verdade. Você já está a complicar, Miguel, mas é verdade que se, na verdade, o seu rato entre 0 e 1 fizer esta curva, mas o OpenCV for lento o suficiente para não apanhar estas coordenadas da curva, nós vamos desenhar. Eu desenhei isto, não sei se dá para ver. Está a ver a curva, não está? Aqueles azuis. Pronto. É certo que vamos fazer um traço quando, na verdade, com o rato fazemos uma curva, mas isso não há nada a fazer, porque nós só sentimos. O nosso sensor, ou seja, nós só tivemos o evento em 0 e em 1. Portanto, só podemos assumir que entre 0 e 1 é uma reta. Na verdade, se você vir estes exemplos aqui, mesmo quando eu ia depressa, eles estão muito próximos. Portanto, se fizer linhas ali, não há de sagrado. Portanto, ok, você estava a inventar um novo problema. Esqueça esse e resolva o primeiro. Que é, como é que eu desenho as linhas laranjas? Sugestões. Eu vou só ver aqui uma coisa, porque eu não tenho a certeza se vocês têm que se lembrar disto ou não. Mas eu acho que têm. É, não, que ainda não falei desta função. Ok, eu dou-vos uma dica então. CV line. Para o Julian logo CV line. Na net. E depois digam-me como é que isto se pode resolver. Acho que é CV2.line, na verdade. É, siga lá. É, pronto, siga dois. CV2.line, então. O que é que isso faz? Eu posso procurar aqui para toda a gente ver. Pronto, daqui, o que estou a ver é preciso dar a coordenada inicial e a final. Certo? Está aqui. CV line.
damos a imagem, depois acordada, o ponto inicial. Isto, na verdade, não é uma linha, é um segmento de reta. E queremos desenhar desde o ponto inicial até o ponto final do segmento de reta. Isto parece fácil de fazer, não? Falta-nos alguma coisa aqui? O quê? É a mesma coisa que eu estava a meter com o Player Test. Do anterior, exato. Pelo menos no anterior, gostei dessa última parte. Então, basicamente, nós queremos fazer qualquer coisa deste género. Assim, certo? Para isso, a nossa imagem já a temos. É imagem RGB. O nosso start point não o temos. E o nosso endpoint há de ter o XY, não é isso? E a nossa cor já a temos. E o nosso thickness há de ser 2. Portanto, falta só realmente o ponto de partida. Se voltamos àquele desenho ali, quando nós estamos no evento 1, faltam-nos ter as coordenadas do evento 0. Como é que fazemos isso? Estratégia, agora você diretamente as coordenadas. O que é que eu escrevo? Este caso tem de ser uma lista, assim, que é para ser imutável, os valores. Sim. E logo que carregamos no, quando existe o evento, ou seja, quando se confirma o if da linha 11. Pode-se guardar já um valor de 10 coordenadas. Quando se Ok. carregou o Guardar evento. normalmente é pôr numa variável qualquer. Em que variável é que você quer que eu ponha? Como é que lhe quer chamar? Pode ser old Ok, chame-lhe previous normalmente. Previous X, é isso? Sim, pois porque. Igual a X, é isso? Sim. E para a Y também. Exatamente. Ok, e agora? Este previous X, previous Y não existem em lado nenhum. Então, agora assim, tentar no start point. Tem que estar no start point. No Sim, próprio desenho aqui tem certo, certo. quatro, esqueci. Ok. Sim, é assim. Onde é que eu queria a lista? Pois. Então. Então, se calhar tem de ser como isso. O termo que eu tenho de ser o ou seja, Um no pencil meio. down, exatamente. Isso. Ok, vou voltar a fazer aqui uma coisa um bocado parva, mas pronto, mas tem que ser assim. Já sabemos porquê. Vamos dizer que o anterior é 00, para começar. Poderia estar um array só, né? Ver só coordenada e depois seria se quer decidir, só se Se quiser. quiser. Ou assim, vai Sim. ficar. Vai complicar. Não sei. Eu vou manter separado, já vai perceber porque é mais tarde. Ok. Então, e agora tenho que dar isto no meu parcel. Sim. Para Digamos. começar no parcel, também é preciso para adicionar a anotação. Exatamente, tenho que pôr aqui um previous X e um previous Y. Previous X igual a previous X, previous Y. Igual a previous Y. Ok, parece que estamos a andar para a frente. Deixa-me só tentar organizar um bocado isto. Isso, talvez assim. E. Acho que está. Acho que está. Vamos experimentar. Então. Ui. O que aconteceu aqui? Can't parse PT1 sequence within the zero has wrong type. Ah, sorry. Isto é uma lista. Aqui o previous X é uma lista. E, portanto, quando aqui vamos buscar, temos que Ah, buscar o pois primeiro elemento da lista. E aqui, mesma coisa, quando escrevemos, temos que escrever no primeiro elemento da lista. Ok? Pronto, agora já está. E. Isto é um bocado estranho, está? Posso. Diga lá, Pedro, o que é que está acontecendo? No final de fazer a linha, que é aqui. E porquê? Ok, por acaso.
Ok, mas espera lá. Deixa-me só perguntar a seguinte coisa, que é, o Gonçalo achou que nós só tínhamos que atualizar o PrivacyX, PrivacyY quando carregamos o botão. Você acha que é só quando desenhamos? Eu, por acaso, acho que pode ser sempre, não. Nós temos uma callback. No final da callback, olha, o X anterior foi este. Que é, faz mais sentido, digo eu. Por acaso, pronto, eu aqui hesito. O Gonçalo estava claramente errado, e por isso é que dava este efeito. Ele estava a desenhar linhas entre o ponto onde tínhamos carregado inicialmente no botão e onde estávamos agora. No seu caso, você achava que era assim. No meu caso, eu acho que talvez assim. Não tenho a certeza se o seu é melhor que o meu. Ou qual deles é melhor, se quer que me diga. No meu caso, a minha sugestão vai isto. Não sei se. Deixa eu fazer a linha. Ok. Parem. Deixa eu fazer aqui um zoom. O que é que acham que está? Coisa estranha, sabe o que é que está a acontecer aqui? Tem ali umas. Sabe o que é? São os círculos. Ou seja, se eu puder círculos maiores, vocês percebem exatamente o que está a acontecer. Ora vejam. Se calhar foram grandes demais. Há bocado, quanto é que estava? Estava 2, vamos pôr aqui 4 ou 3. Isto é o raio. Agora sim, vamos lá. Agora dá para perceber. Estão a perceber o que é que está a acontecer? Ele desenha uma linha. A linha também está muito grossa. Desenha uma linha e em cada um dos pontos de controle ele desenha um círculo. Agora sim, agora dá para perceber, ok? Pronto. E se eu fizeste muito depressa, acho que dá para perceber bem. Estão a ver? Agora sim. Portanto, podemos tirar aqui a parte do círculo. E esta parte que o Pedro sugeriu aqui e eu ali. Não tenho bem a certeza, mas tem, acho que com a do Pedro também funciona sem problema nenhum. Ups. Por acaso deu bronca, Pedro. Logo no início, está a ver? Logo no início ele usou ali. Sabe porquê? Por acaso eu já percebi porquê. Não tinha antecipado esta coisa, mas é o seguinte: quando eu entro com o meu rato para começar a carregar, por exemplo, no círculo azul e começar aí a desenhar um traço. Você ainda não está a guardar PrivacyX nenhum, porque você só guarda quando eu carrego no gato. Quando eu finalmente carrego no gato no círculo azul, apesar de já ter feito montes de eventos de o gato está aqui, o gato está aqui, o gato está aqui, o gato está lá, só quando finalmente carrego no gato no centro do círculo azul é que vou começar a desenhar. E nessa altura desenho uma linha entre este ponto onde eu tenho o gato e o ponto original que é o 00. Ah, não vale a pena, mas vale fazer sempre. Sim. Portanto, está aqui o update da posição. E isto agora, portanto, lá está, era 0,0, mas agora que eu estou a passar com o rato já é outra coisa qualquer e agora já funciona sem problemas. Pronto, e mais coisas que podemos fazer. Deixa-me só ver que eu agora estou. Acho que já não há muito mais para este exercício. Este já estou no sítio errado. Era a cena das cores, não é? Era a cena das cores. Portanto, agora temos que ter uma forma de mudar as cores em função das teclas. Ora, quando eu carrego no R, quero desenhar vermelho. Quando eu carrego no G, quero desenhar a verde e por aí fora. Como é que se pode fazer isto? Primeiro, temos que arranjar uma forma de perceber em que tecla é que carregamos. Open CD, key press, callback. Isto é C++, me interessa. Quero Python. Onde é que eu escrevo sempre Python? Ok. OpenCV, ops, close. Este é muita velocidade e pouca. Não, pá. Não, não, não. Pois este não gosto muito. Deixa eu mandar para a frente, pouco. Nem deixa sair. Ah, este wait key que nós estamos a usar, neste momento estamos a usar só como um timer, não é? Este wait key que está aqui em baixo, lembram-se dele? É que só estamos a usar para parar 50 milissegundos. Mas, na verdade, a função não se chama wait 50 milissegundos, chama-se wait key. O que é que esta função faz? Esta função espera no máximo 50 milissegundos por alguém carregar uma tecla. Okay?
Portanto, se eu puder aqui, I igual a não sei quê, eu consigo imprimir a tecla que cada um está a fazer. Print. Press key is mais key. Eu acho que aqui preciso combater isto para string, não tenho a certeza. Ora, se eu agora, menos um, menos um, menos um, quer dizer que ninguém está a carregar em nada. Se eu agora de repente carregar na tecla G, eu li 103, 103, 103. Se eu carregar na tecla A maiúsculo, diz 97, 97, 97. Caso não sei porquê. Ah, eu acho que ele não está a fazer A maiúsculo. Portanto, aqueles números, mais uma vez, são os números que correspondem a um código, que eu acho que é o da tabela ASCII. Para que eu, quando carreguei no A, ele pôs-me ali o 97. E se nós formos à ASCII table. Olha só, não sei quanto fechar aqui, por favor. ASCII table. Olharem para o número 97. 97 está aqui, é o A pequeno. Okay? Portanto, ele estava a dar-me o número, o valor decimal do A pequeno. E nós podemos fazer mais do que isso. Podemos dizer assim, em vez de fazermos aqui, fazemos o CHF do PI. Tirar daqui os calendários, CHF do PI. O que é que faz esta função CHF? Acho que me dá o caractere que corresponde a. Acho que é. Se calhar é o ordem. Eu nunca sei. Eu sinceramente fico sempre sem saber quem é quem. Ordem expecting string. Bom, não, não é nada. É o CHF. Não é o CHF. Mas eu agora também deu branco. Será que é o char? Eu acho que ele tem que usar aqui um formato especial que eu já não sei qual é. OpenCV Python. Sim. Não, por isso eu tenho o ID igual a um caractere qualquer a ser formatado para numérico. Ah, sim, pode ser. Está aqui. Então é isso que eu. Pronto. O que nós estamos aqui a fazer é o resultado do CV8Key, que é este press key. Mas eu queria fazer ao contrário. Há aqui uma forma de fazer isto que eu já não me lembro qual era. Eu fazia aqui umas cenas quaisquer. Mas adiante, pode ser assim. Esta é a minha tecla carregada. E eu sei que isto é o número. Portanto, isto aqui tem o número, o código da tecla carregada. Quando era o A era o 97. Então eu posso dizer assim. Se a tecla onde se carregou for o A, só que o valor que estava à esquerda do key era 97. O A é um caractere. Se eu fizer o tal ord, vou buscar o número a que corresponde o A. Okay? Portanto, se carregar no A, isto é press A key. O key. E eu posso, neste caso, dizer you press key A. Ok? Acho que dá para pôr assim. Ok, então, novamente. Neste momento eu estou a carregar o Y no H e agora vou carregar no A. Carregaste no A. Ok? Portanto, já temos a primeira. Mais uma vez, lembra? Eu às vezes faço isto quase automático. Já é tão natural em mim que eu nem sequer me apercebo. Mas eu voltei a partir este desafio em várias partes. Como é que eu fiz a partição desta vez? Eu primeiro preocupei-me. Enquanto se carrega numa tecla, nem sequer tem que ser a R, nem a G, nem a B, só me preocupei em ter um if que diz: olha, carregaste numa tecla. E agora vou preocupar-me em carregar na tecla R, e depois vou-me preocupar, depois de carregar na tecla R, em mudar a cor para vermelho. Estou a ver como eu vou por partes. Então, por exemplo, uma coisa que dá muito jeito é pôr aqui um Q. Isso eu faço sempre. Se eu puser aqui um Q, o que eu quero fazer aqui é quit, programa. Ou seja, quando eu carrego no Q, eu digo assim: quitting program. E faço um exit zero. Ou melhor ainda, faço um break, que é para acabar com este ciclo de visualização e depois ainda poder fazer as terminações que tiver que fazer. Ora, se eu carregar aqui no K, nada, se eu carregar no Q, sai. Okay? Quitting program e salta fora. Agora é só fazer mais else ifs. Elif,
Se carregarmos no R, red color for pencil. E agora aqui quero pôr auto set the red color. Agora vocês têm que me ajudar. Este é o nosso to-do. Vou só pôr um passo para o gajo não se passar em termos de sintaxe. Mas agora como é que eu faço então? Pronto, eu já sei que se carregar aqui, ele até pode dizer qualquer coisa do género. Pencil setting. Pencil to red color. Ok? Se eu carregar no R, ele vai dizer setting pencil to red color. E agora eu gostava de começar a desenhar a vermelho e não a branco. E agora eu quero a vossa ajuda. O que é que eu tenho que fazer? Os valores estão dos parâmetros da linha. A linha está cá em cima. Basicamente, É esta. dentro dos parâmetros, se está a decidir a cor, se calhar passa sempre uma variável, vai ser um argumento de entrada da função. Mais uma lista, mais não sei o quê. Ok. Estão a ver que nós estamos a começar a ter. Não, não tem razão. Estamos a começar a ter mais uma variável, mais uma lista, mais não sei o quê. Ou seja, já estamos a ter que precisar de pôr várias variáveis dentro da função. E está a ser um bocado, já está a ser um bocado ridículo. Para além do problema disto ter que ser uma lista só com o valor, e nós vamos, na verdade, buscar o valor porque temos que pôr aqui um zero. Isto está a ficar um bocado complicado, não é? Então, e que tal se eu fizer assim? Data igual a dicionário. Dicionário porquê? Porque começa com chavetas. Este dicionário vai ter uma chave chamada Pencil Down. E vai começar com false, o seu valor. Depois eu vou ter um outro dicionário. Um outro dicionário, desculpem. Uma outra chave, um dicionário chamada Previous X. E vou pôr aqui o valor zero. Depois vou ter outra chamada Previous Y. E vou ter o valor zero. E finalmente precisava de mais uma para a cor, não é? Color. Vou ter. Querem começar a pintar com que cor? Eu também sei falar muito. Zero. Zero. Sim, vai ser vermelho para começar. Este data vai ser. Se quiserem, vou chamar drawing data. Ok? Portanto, será a informação que vai conter tudo o que é preciso para desenhar. E tudo o que a função, na verdade, de mouse callback vai precisar. A grande vantagem é que eu apago estas duas variáveis, estas três variáveis, e fico só com o drawing data. Quando vou à minha função mouse callback, já não preciso de definir o previous x, o previous y e o pencil down. Defino só o drawing data igual a drawing data. Na minha função, já não preciso destas três variáveis, só preciso de uma chamada drawing data. E quando eu aqui quero pôr o pencil down a true, faço drawing data. Como isto é um dicionário, tenho que dizer que é da chave pencil down, põe logo o valor true. Okay? E mesmo o código fica muito mais perceptível, é muito mais fácil perceber, ah, isto é a variável pencil down ou a chave pencil down do dicionário drawing data, fica verdadeira, do que aquela coisa pencil down 0 igual a false. Isso é muito mais obscuro. Okay? Obviamente temos que fazer o mesmo aqui para o previous x. Drawing data previous x. Drawing data previous previous y. E drawing data color, que foi esta chave que eu criei aqui. Ainda falta os últimos previous. Ah, ainda falta este, falta. Agora vou copiar isto. Copy. Vou fazer aqui um paste. E agora é só mudar este país. É isso, não é? Pronto, acho que o código ficou muito mais organizado, porque agora já não temos aquelas variáveis todas soltas. Está tudo dentro de um dicionário que tem a informação que nós quisermos. Se viermos a necessitar de mais alguma coisa, é fácil, é só mais alguma coisa aqui, igual a tatatá, e está feito. É muito mais fixe para expandir assim. Ah, perdão, se calhar não expliquei tudo. É só criar aqui mais qualquer coisa,
Espera, vou explicar com calma. Vou explicar isto de uma forma. Vou escrever mesmo aqui. Mais alguma variável que vai valer 34. Eu, afinal, vou precisar disto. E agora, lembra-se do que eu tinha que fazer antes? Tinha que acrescentar mais alguma variável no mouse callback, no partial. Tinha que acrescentar a variável no cabeçalho da função. E só depois é que eu precisava de usar. Agora, como o dicionário já está a ser passado para dentro dela, eu já não preciso passar por estes dois passos de mexer no partial e mexer no cabeçalho da função. Basta-me só usar aqui. Função igual em data mais alguma para. Ok? Portanto, isto faz com que seja muito mais fácil. Eu vai, acho que vai imprimir aí o 34, que é o mais alguma vai. Torna muito mais fácil expandir, porque tem menos espaço. Vou tirar isto de mais alguma vai, que não está aqui a fazer nada. Diga. Então, depois que tem uma organizada, depois tem esse. Que é para depois ir adicionando quase como que ele Não não. percebi, diga outra vez, Gonçalo? Para ficar mais organizado, fazer o quê? O color ser um tubo, que é fazer de BGR e depois adicionar como fizeram, por exemplo, no TAPINTAS. O que eu não estou aqui a perceber é que o Collor já é um tubo. Esquece, Já, já tem ali parênteses. já Já... está pensando aqui. Ok, então eu não percebi. Ah, e o Collor do. Não, não percebi, Sim, mas percebi mesmo. não, esquece. Está Estava bem. complicado muito. Então pronto, então avançando. Quando eu carrego. Ok, mas ainda já fiz isto tudo para pôr a Collor. E agora o que é que eu preciso fazer quando finalmente carrego no R? Lembrem-se, era aqui que estávamos. E agora o que é que eu faço? Temos que criar o dicionário? Não, programa de Pegar dicionário. no dicionário. Drawing data. Qual é a chave que é? Estava color. Color. O que é que lá quer pôr? No caso, eu já estava lá. Pois, realmente, não, foi um mau exemplo, não é? Porque. Boa, bem pensado. Vamos começar com branco e depois carregamos no R e começamos a desenhar vermelho. Então, tentativa. Vou andar aqui a pintar, estou a pintar a branco. Vou carregar no R. E ele diz ali, estou a pôr isto a vermelho. E estou a desenhar vermelho. Ok? Pronto. Eu acho que está tudo feito no exercício 1. Falta, claro, mudar para a tecla G, para a tecla B. Eu deixo isto para vocês experimentarem, que não tem nada a saber. Deixem-me só ver aqui o exercício 2. O exercício 2. Ok, eu vou fazer o exercício 2. E depois este 3 fica para fazermos, para vocês fazerem em casa e fazermos um bocadinho na próxima aula, ok? Na próxima aula faço um bocado deste exercício 3 e dúvidas para o trabalho prático. Vamos só fazer aqui esta parte do 2, mas se quiserem, podemos ir. Querem intervalo? Eu esqueci do intervalo desta vez, estava aqui tão embrenhado. Paramos 10 minutos, depois só temos mais meia hora. Querem sair 10 minutos antes? O que é que esperam? Alguém quer ir fazer xixi? Não? Pronto, continuamos. Exercício 2. Aqui, a ideia é fazer a aquisição de vídeo. Reparem que tudo isto foi feito numa imagem, numa imagem que já tem. Na verdade, esta imagem nem devia ser a do Atlas Card, diz aqui alguns que isto devia ser uma imagem de 600 por 400 inicializada toda branca. Podemos fazer esta parte que não fizemos? Ou seja, em vez de carregarmos aqui a imagem do Atlas Car que estamos a carregar aqui, estão a ver? Vamos criar uma imagem toda branca, image RGB, é igual a numpy.acho que é ones, ones, R1s, do tamanho 400 por 600. Com o data type np.int8, que é para ser as tais imagens que o OpenCV gosta, que são estas np.int8, são as tais imagens com 8 bits, que vão de 0 a 255. Portanto, isto é uma imagem do OpenCV. Quando eu digo np.ones, isto vai ter só 1 do lado. Mas eu quero que a imagem seja toda branca, portanto tem que ter 255 em todo lado. É só somar. É só multiplicar por 255, desculpa. Outra forma de fazer seria. NP zeros,
pôr tudo zeros e depois somar 255. Também dá. Acho que não tem mais nada que saber, é só isto. Not enough values. Ah, desculpem, a imagem tem que ser RGB, portanto tem que ter três canais. Falta ali no tubo dizer que são três canais. Pronto, cá está a nossa imagem. Conseguimos desenhar a branco, mas o fundo é branco, não se vê. Se eu puser a vermelho, conseguimos desenhar a vermelho. Nada de especial. Okay? Foi só mudar a imagem. Em vez de carregar a imagem do Atlas Car, mudar a imagem. Okay? Vamos passar ao exercício. É o 2, não é? Vamos passar ao 2. Copy paste. Exercício 2. Está a ver, Gonçalo? Eu a criar uma pastinha. Agora não moaram. Não era este. Era este aqui. Okay. Então, vamos aqui para o exercício 2. Bom, basicamente o que nós podemos fazer aqui é fazer a edição de vídeo. Temos vários exemplos. Temos aqui um exemplo fácil, que é o seguinte. Eu vou copiar este código e tentar adaptar. Para reparar. Se calhar vou apagar isto tudo. Quer dizer, não vou apagar isto tudo, vou fazer melhor. Vou apagar o conteúdo e deixar as tais quatro secções que são importantes, que é para nós, para vos habituar a pensar desta forma de argumentos, acho que não vou precisar. Portanto, vamos fazer assim. Ok, então. Este é o código, eu tenho o meu main, tenho aqui o setup inicial, que é para capturar um vídeo. Isto aqui claramente é inicialização. A janela pode ser esta, tudo bem. Depois aqui faço uma leitura. Isto já na instrução, talvez. Faço uma leitura do meu frame. E depois vou fazer coisas, por exemplo, tenho que pôr aqui um código para mostrar a imagem. Isto é fácil, é só CV2. Aliás, mostrarem na visualização, portanto, eu vou pôr aqui o meu cv2.imshow o nome da minha janela. Eu criei ali uma variável chamada window name e a minha imagem chama-se image. E claro que tenho que fazer um cv2 wait key para mostrar a imagem. Pronto. Inicializar um objeto de captura de vídeo, criar o nome da janela. Que eu nem gosto muito desta, vou chamar Window. Depois, preparar uma janela que depois vai ser usada para mostrar, portanto, saber o nome do Window vocês já sabem. E finalmente, aqui esta parte. Vamos tentar correr este exercício. Quer ver? Exercício 2. Clear. Ora, Global Map Video, não sei o quê, que entrou com câmera by index. Pois eu não tenho a certeza se o meu Linux vai funcionar. Eu, agora em Linux eu tenho que fazer aqui umas cenas um bocado manhosas. Em Windows não sei muito bem o que é que vocês têm que fazer. Eu aqui em Linux tenho que ir aqui ao meu device vídeo, ls-la vídeo. Eu tenho algum device vídeo? Não tenho. Pois eu, é que. Diga. O que vai acontecer sem estar no sítio, enfim, só vai mostrar o primeiro frame da câmera. É isso mesmo. Mas eu estou aqui com um problema que é o outro, que é a minha câmara do meu portátil está meio passada. Há uma forma que vocês podem ter de perceber se a câmara do portátil está a funcionar. E se calhar ainda bem que aconteceu isto para vocês perceberem, que é. Vamos instalar o X. Acho que já o tenho. X. Ok. Queijo. No device found, pois eu não tenho câmara. Por algum motivo não tenho câmara. Então vamos fazer assim. Eu vou-vos deixar. A fazer isto, comecem já a tentar fazer o vosso portátil isto e vejam se tem alguma coisa. Vou tentar ir buscar uma questão lá em cima, está bem? Ou ao meu gabinete, venho já.
Não, foi isso. Eu depois vou nacional. Não sei. Assim, acho que depois eu perco lá. Não, mas Sim.
Agora tem que falar uma pergunta. Não, acho que não quero chegar a Sim, mas eu acho que eu estive fazendo um terminal do VS Code, então poderia fazer do autocomplete. Ah, se calhar temos que fazer, não sei se isso tem nada a ver com isso. Como é que é que vamos? Faça-me um favor, Pedro. Corra a função mouse callback, uma especial, que não usa o parser. Ok? Só para ver se o problema é do parser. Portanto, põe isso. Pois, mas um programador nunca acha. Experimenta e vê. Está a perceber? Sim. Portanto, corra isso sem o parser, só para ver se a coisa funciona. Eles aqui, por exemplo, estão a dizer que está a dar bronca, mesmo sem o parser.
Tem aqui uma que é USB, e por isso, não sei se vocês se lembram, mas eu tinha feito aqui um LF-LA do vídeo em Linux e não tinha nada. E agora vou pôr uma coisa destas. Isso tudo corre bem. Já tem aqui vídeo, estão a ver? Portanto, basicamente, ele, ao ligar uma câmara USB, ele criou vídeos. Criou 5 vídeos, nunca percebi porque é que ele cria alguns e outros não, não sei o quê. Essa parte sempre me passou um bocado ao lado. Mas se corremos agora ao X, já tem vídeo. Okay? Pronto, já está a funcionar. O que quer dizer que estas preferências. Pois eu tenho aqui várias câmaras. Ele consegue ligar-se. Porque esta minha câmara, por causa da cena do. Fazer o login com a cara também tem uma parte de infravermelhos. Bom, não sei. Mas o que sei é que neste momento nós já podemos aceder ao vídeo. Portanto, dentro do nosso programa do OpenCV, se calhar também já podemos. Ora, o nosso programa do OpenCV vai buscar qual daqueles 5 tem a ver com este número. Este número quer dizer que é o objeto 0, ou o primeiro de uma lista. Se eu correr isto, ele tirou uma fotografia e fechou. Ok? É. Por acaso não foi a minha melhor fotografia, não é que eu tenha muito boas, mas vou fechar agora com menos. Vou fechar agora. Pronto, então vou fechar. Estão a ver? E. Espera lá. Vocês não está nada estranho? Há bocado não tinha vídeo. Quando liguei o USB já tenho vídeo, mas agora estou a aparecer na imagem e a câmera está virada para lá. Pois não vou. Mas há bocado não tinha câmera. Quando liguei, quando fui lá em cima buscar esta, afinal estou a usar o computador. Não percebo, não percebo. Agora já funciona. Pois, não percebo. Não percebo o que é que aconteceu. Ele está com um stress qualquer com a minha câmara do portátil. Mas pronto, mas agora estou a conseguir buscá-la. Para pôr isto, que é o exercício 2B, era tentar adaptar de maneira a conseguir fazer o display contínuo, nós temos que perceber é o que é que temos que fazer on the fly. Ou seja, na verdade o que nós temos que fazer é assim. While true. Quer dizer, um ciclo infinito, que nunca mais acaba. Aqui é um dos casos onde nós precisamos fazer a visualização dentro da execução, porque nós vamos visualizar a cada passo que executamos, que é para ver uma imagem atualizada. E vamos, por exemplo, pôr só 25 milissegundos ou coisa do género. Pronto, agora já me estou a mexer, já aparece ali.
Nada de especial. Pronto, era isto. Só quero. Pronto, faltam uns 20 minutos, por isso eu só quero aproveitar para dizer uma coisa e depois. Pronto, o desafio que vocês têm para esta semana, na próxima semana, é disso que vamos falar, é este que está aqui. Are you speaking? O que é o desafio Are you speaking? É tentarem arranjar. Tem um vídeo que explica muito bem o que é preciso fazer, mas a ideia é fazerem um programa. Consiga estar a olhar para a câmara portátil, para a vossa cara, e consiga perceber se vocês estão calados ou a falar. Okay? Isto pode-se fazer de várias maneiras. Pode-se fazer usando visão por computador, que é o que me interessa a mim, ou então pode-se fazer com comportamento de som. Também dá para fazer, já fizemos no ano passado. Mas basicamente, o programa deve dizer qualquer coisa do género. Se uma pessoa estiver a falar, ele diz, estou a falar, someone is speaking. Se uma pessoa estiver calada, ele diz que está calado. Portanto, vocês têm que fazer um programa para tentar ver se a pessoa está a falar ou não. Eu dou-vos vários passos para fazer isto, quer no vídeo, quer no guião, mas este fica para casa, ok? Para a semana podemos olhar para ele, junto com dúvidas sobre o trabalho prático. Mas queria mesmo ver este feito para a semana, ok? De resto, em relação ao 2A e ao 2B, já está feito. É só pôr o cover e o gajo já mostra a coisa. Claro que se eu aqui pusesse não o objeto 0, mas o objeto 1, ele não consegue. Se eu puser o objeto 2, o que estamos a ver é a minha imagem de infravermelho da minha câmara. É isto que eu uso para detectar a cara e não sei quantos. E usei isto porque às vezes também detecta quando está na escuridão. E finalmente, ainda tenho aqui mais uns objetos. Já que fui buscar a câmara, agora vou usá-la à força. Que é o 3. O 3 não funciona. O 4. Pronto, o 4 tem câmara. Até a câmara RGB que eu fui buscar e que está ligada com o USB normal. Pronto, malta, eu acho que já temos tudo coberto para esta aula. O exercício 3, como eu disse, fica para a próxima semana e para fazer em casa. E o trabalho prático, vou libertá-lo hoje à tarde, vou tentar ver se faço isso hoje à tarde. As notas também devo lançar, por acaso não consegui lançar a semana passada, mas hoje ou amanhã já devo conseguir lançar as notas do trabalho prático 1, ok? Pronto, quem quiser sair pode sair, portanto eu vou ajudar aquela que leva. E se tiverem dúvidas também, vão perguntar. Está bem, isso pode ficar bem Não sei, estava muito
Não sei se estão a ver. Estão a ver o código ainda, não posso desligar. Pois o vídeo fica mais leve, porque não tem aqui 20 minutos de imagem. Aliás, estou já a desligar o vídeo, a gravação.